Senhores deputados, boa tarde. Vamos iniciar a nossa audição. Eu vou buscar o nosso convidado, só dar-vos nota do seguinte. Conforme penso que já foi indicado pelo Sr. Presidente, o Dr. Carlos Duarte Almeida, na sexta-feira passada, oficiou aqui à Assembleia, a Comissão, dando nota de que gostava de preservar o seu direito de imagem e, portanto, pedia que não houvesse gravação de imagem, de gravação vídeo nem fotografias. E, nesse sentido, conforme tem sido prática desta Comissão, eu irei agora falar com ele para assentir nessa matéria. No entanto, a reunião será aberta aos jornalistas e será gravada em áudio. Não haverá a gravação de imagem nem fotografias na sala. Eu vou então buscar o nosso convidado para nós iniciarmos a audição.
Senhores Deputados, vamos então iniciar a audição ao Dr. Duarte Almeida, Carlos Duarte Almeida, a quem eu começo, obviamente, por agradecer a presença e a sua disponibilidade. O Dr. Carlos Duarte Almeida está familiarizado já com o modo como decorre esta inquirição e manifestou o interesse em fazer uma intervenção inicial, pelo que eu lhe dou desde já a palavra para poder fazer essa sua intervenção e depois seguiremos com as questões, iniciando-se a sessão, esta audição pelo CDS-PP. Boa tarde, Sr. Presidente desta Comissão Parlamentar de Inquérito. Muito boa tarde, Sras. Deputadas e Srs. Deputados, Sras. Jornalistas e Srs. Jornalistas. Os meus cumprimentos pessoais a todos vós e os meus desejos de que a minha presença nesta audição possa contribuir de alguma forma para se compreender o que foi o Grupo Banif até final de março de 2012, a altura em que fui substituído nas minhas funções pelo Dr. Jorge Tomé. Passaram assim mais de 4 anos desde que deixei de exercer funções executivas no Grupo Banif. Ainda se ponderou na altura a minha integração no Conselho de Administração da Renta e Par Financeira, mas achámos, ambas as partes, que a melhor solução seria o meu total desvínculo ao Grupo Banif e ao grupo do falecido Comendador Horácio Roque. Tinha, do meu lado, uma vontade grande de seguir outros caminhos depois de ter dedicado, de alma e coração, mais de 23 anos da minha vida e da minha carreira profissional àquele projeto. Entrei para o grupo como diretor-geral em agosto de 88, cerca de 7 meses depois da constituição do banco, com 31 anos, e saí já com os 54 anos feitos. Ao escolherem um novo CEO e um novo chairman para o grupo Banif, a Rentipar Financeira e os demais acionistas entenderam que estava na altura de se fazer um corte com o passado do grupo e, como tal, também a Rentipar Financeira não era o local ideal para eu continuar a minha carreira por razões óbvias. Apesar das fortes ligações afetivas e pessoais que me prendiam ao Grupo Banif, consegui reorganizar os meus objetivos e projetos de vida e desligar-me por completo do dia-a-dia do grupo, mantendo-me, contudo, um leitor atento de toda e qualquer informação que saísse na comunicação social e no site da CMVM sobre o grupo, em especial os seus sucessivos relatórios e contas, incluindo o do próprio exercício de 2011, que foi já assinado pela nova administração, acabada de tomar posse no final de março de 2012. Por conseguinte, alguns dos factos e dos eventos que os excelentíssimas senhoras e senhores deputados me tentarão fazer recordar já poderão ter sido apagados da minha memória, principalmente porque não retive ao longo dos referidos 23 anos nenhum facto ou nenhum evento em particular que me pudesse pesar na consciência. Só depois de confrontado com as vossas perguntas, tentarei o meu melhor para me recordar de como se passaram tais factos ou eventos em causa. Também quero desde já afirmar que não segui atentamente as anteriores audições, em especial as que se referem ao que se passou nos últimos 3 meses de 2015. Mas também quero deixar claro que me centrarei simplesmente no período em que exerci funções no Grupo Banif e que me abstenho de comentar afirmações com as quais não concordo, proferidas por pessoas ouvidas nesta Comissão Parlamentar de Inquérito, mesmo que a esse período se refiram. Tentarei, isso sim, dar a minha visão de como funcionava o Grupo Banif, qual a sua estratégia ao longo dos anos, quais as suas políticas de gestão, o seu corporate governance, os seus manuais, regulamentos e normas, a qualidade dos serviços prestados, a qualidade da informação produzida ou a qualidade das decisões de gestão, em especial as referentes à concessão do crédito. Não me referirei a clientes ou a outros assuntos que estejam abrangidos pelo sigilo bancário, sem que, expressamente, o Sr. Presidente me autorize a fazê-lo sob responsabilidade desta Comissão Parlamentar. Quero deixar claro que tenho muito orgulho em ter pertencido ao Grupo Banif. Eu e mais de 5 milhares de trabalhadores do grupo, espalhados por 17 países, sentimos, de facto, a força de acreditar de um homem, com H grande, o Comendador Horácio Roque, que nos levou de uma caixa económica falida em 1988, para um grupo financeiro que, no final de 2010, ano do seu falecimento, contava com mais de 1 milhão e 200 mil clientes, ativos de cerca de 16 mil milhões de euros e capitais próprios superiores a 1 mil milhões de euros. O Grupo Banif
e em particular o seu fundador e controlador, imprimiam em todos nós a força de acreditar que só com o trabalho diário de todos e muitas horas de sacrifício e dedicação ao projeto que tínhamos em curso, poderíamos sair vencedores. Afinal, tudo o que hoje é grande já um dia foi pequenino, dizia-nos o Comendador para justificar que havia ainda um longo caminho a percorrer no Grupo ANIF. E todos sabíamos que tínhamos um grupo financeiro que prestava muito bons serviços aos seus clientes, mas que tinha também ainda algumas deficiências na produção centralizada de informação de gestão e estatística para eliminar e processos de decisão bem estruturados, mas que também careciam de uma permanente afinação face à deterioração continuada das condições de exploração das empresas e particulares nossos clientes e da envolvente macroeconómica, quer no que dizia respeito à concessão do crédito, quer ao seu continuado controlo. A dispersão por mais de 70 empresas que se foram constituindo ao longo dos anos faziam do Grupo ANIF uma organização complexa que carecia de uma urgente e eficaz reestruturação, por forma a que o Grupo ANIF se tornasse mais eficiente e capaz de assegurar ano após ano um crescimento sustentado, controlado e equilibrado. Já em meados de 2010, decidimos que para dar dois passos em frente, teríamos que dar um passo atrás. Por nossa decisão exclusiva, iniciámos uma redução da rede de distribuição no continente, com o encerramento de 17 agências em 2011 e mais 10 agências no primeiro trimestre de 2012. Reduzimos, em 2011, a carteira de crédito em 6,7%, enquanto crescemos a carteira de depósitos em 2,4%. Atingimos o maior produto de atividade sempre, nesse ano de 2011, com 561,6 milhões de euros, e descemos os custos de atividade em cerca de 1,5%. Nesse mesmo ano de 2011, aumentámos as dotações para provisões, 124 milhões de euros em 2010, para 378 milhões de euros em 2011. E com isso, não conseguimos evitar, pela primeira vez em muitos, muitos anos, um prejuízo nesse exercício de 162 milhões de euros, no que fomos igualmente acompanhados pela Generalidade dos Bancos Nacionais. Já com as contas de 2011 do Grupo ANIF reexpressas, face à nova realidade de a holding do Grupo ANIF ter passado a ser o ANIF, Banco Internacional do Funchal S.A., e não mais a ANIF SGPS S.A., pudemos ler no relatório de contas de 2012 do Banco que, afinal, em 2011, o Grupo ANIF cumprira integralmente os rácios de solvabilidade impostos pelo Banco de Portugal, com um core tier 1 de 10,1%, um tier 1 de 10,4% e um rácio total de 11,4%. Termino agradecendo a vossa atenção e o tempo que me dispensaram para esta minha breve introdução pessoal. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Vamos então passar à fase de inquiriação por parte dos seus deputados, começando pelo Sr. Deputado António Carlos Monteiro, do CDS-PP. Muito boa tarde. Queria começar por cumprimentar o Dr. Carlos Marcos Carlos Duarte de Almeida. Foram 23 anos de casa, não é? Como é óbvio, é uma pessoa muito bem informada sobre aquilo que sucedeu no BANIF ao longo desses 23 anos. Há aqui um conjunto de questões que faz todo o sentido serem feitas. Desde logo, a primeira delas é de que na primeira audição desta Comissão de Inquérito, o antigo chairman do BANIF, Marcos Santos, disse que, segundo o seu conhecimento, as necessidades de capital do banco em 2012 seriam 400 milhões de euros e não os 1,1 mil milhões de euros que o Estado, com que o Estado recapitalizou o BANIF no final desse ano. Disse sobre essa diferença que não conhecia e não sabia explicar. Pode-nos explicar? Vou tentar, Sr. Deputado. Há várias versões e há várias maneiras de chegar de um número ao outro. Eu, de qualquer maneira, tenho a minha interpretação da situação e terei todo o gosto em expô-la a Vossas Excelências. Em 2011, como eu disse na minha intervenção inicial, o banco, o grupo, cumpria, de facto, os rácios
já de 2012. Portanto, cumpria, tanto que o cumpria que eu acabei de dizer, que a reexpressão fez com que o rácio total de solvabilidade passasse para um valor acima de 10%. Isso foi uma surpresa para nós e resultou da reexpressão das contas, porque o Banif passou a ser a entidade holding do grupo, enquanto que anteriormente todas as contas eram feitas no âmbito da Rentipar Financeira, que era de facto a entidade última para efeitos do controle do Banco de Portugal, dos rácios de solvabilidade, claro está. Em 2011, final de 2011, portanto, o banco tinha os seus rácios integralmente satisfeitos. Só que a previsão que nós próprios em 2011 tínhamos, e quando saímos do banco em março de 2012 tínhamos, do exercício de 2012, não era, de facto, a de um ano que iria dar resultados positivos. Portanto, tínhamos a clara noção de que, quer por força do estreitamento das margens financeiras, que já vinha ocorrendo desde 2010, quer também por um reforço que se iria tornar necessário das imparidades do crédito, das dotações para imparidades do crédito, resultantes da crise do setor imobiliário, principalmente da crise do setor imobiliário. Eu recordo que a crise do setor imobiliário tem, de facto, um peso muito relevante nas contas dos bancos, porque eu diria que 80 a 90% dos colaterais de crédito, ou seja, das garantias de crédito, da carteira de crédito dos bancos, assenta em imóveis, imóveis de habitação, imóveis para venda, e fábricas, armazéns, espaços de logística, lojas, centros comerciais, etc. Portanto, havendo uma crise no imobiliário como houve, iniciada em 2011, começada aqui na nossa vizinha Espanha, e em que Portugal pensava nessa altura estar um pouco aliado dessa situação por não ter havido uma bolha imobiliária nos anos anteriores, a verdade é que a crise do imobiliário instalou-se em Portugal e com isso as provisões que os bancos acabavam por ter que fazer no final do ano eram substancialmente superiores por força da desvalorização dos imóveis e desses colaterais. Portanto, a perspectiva que nós tínhamos para 2012 era de um ano muito difícil e de um ano onde provavelmente o resultado iria, na altura, a estimativa que havia, princípio de 2012, era de um prejuízo de 300 a 350 milhões de euros. Portanto, mesmo verificando-se as melhores situações, as melhores condições, digamos assim, de exploração, e mesmo que 2012 fosse um ano equilibrado, o grupo, nessa situação, não teria, de facto, necessidades de capital. Mas, como a previsão para 2012 era, de facto, de um resultado negativo, digamos, a herança que transmitimos à nova administração já contava com uma expectativa muito negativa para os anos 2012 e 2013. Quando se faz as contas aos 1.100 milhões de ajuda do Estado, e na realidade não foram só 1.100 milhões, portanto houve 1.100 milhões que entraram de imediato, entraram logo, através de 700 milhões em ações e 400 milhões em cocos, mas a verdade é que houve também o compromisso do Conselho de Administração fazer um aumento de capital até, creio que junho de 2013, de 450 milhões de euros, em que os acionistas de referência do grupo subscreviam 100 milhões. Isso aconteceu, de facto, mas creio que só conseguiram subscrever esses 450 milhões junto dos clientes e dos acionistas em 2014. Mas, para se chegar aos 1.100 milhões, há também que fazer algumas contas em matéria dos rácios de solvabilidade apresentados pelo banco nestes anos. Em 2012, final de 2012, o banco fazia as contas já com os 1.100 milhões integrados e apresentava rácios de solvabilidade de 15,3, core tier 1, 14,5, tier 1 e 13,9. Isto são dados publicados pelo relatório de contas da Banif, do Banif S.A. já como holding do grupo. Ora, isto significa que o banco, quando foi capitalizado, e já com o prejuízo de 2012 incluído nas contas,
passou a ter, com esses 1.100 milhões de euros, um capital excedentário, em relação ao mínimo que era exigido, de 3,9% multiplicado por 8,5 mil milhões de euros de ativos médios ponderados. Portanto, estamos a falar de uma almofada, por assim dizer, de cerca de 320 a 330 milhões de euros só por prudência. Ou seja, o Banco Central, o Banco de Portugal, quando definiu este valor de 1.100 milhões, certamente que ponderou que o ano 2013 não iria ser melhor, que o ano 2014 ainda iria ser um plano com problemas e, portanto, o BANIF teria que se capitalizar para um rácio de solvabilidade suficientemente amplo para permitir ao banco, mesmo assim, ultrapassar os anos difíceis que se avizinhavam. Outra realidade que normalmente não aparece nestas contas é um valor que o próprio Dr. Jorge Tomé anunciou publicamente numa das suas entrevistas em 2013, no início de 2013, de que os capitais próprios do BANIF estavam a ser penalizados em cerca de 120 milhões de euros devido ao facto do BANIF pagar nas taxas de depósito uma taxa média superior à do sistema. Nessa altura, havia uma penalização imposta aos bancos pelo próprio Banco de Portugal e que, no caso do BANIF, ascendia a 120 milhões de euros. Portanto, estamos a falar aqui, nos 1.100 milhões de euros, já de dois valores que não têm nada a ver, verdadeiramente, com as necessidades do banco para atingir os rácios mínimos. Portanto, 320 milhões de almofada, e que eu acho muito bem feita, e 120 milhões que eram retirados aos capitais próprios por força das taxas elevadas que o BANIF teve que manter para não só manter, como também aumentar, num período difícil da sua liquidez, os depósitos de clientes. Portanto, é verdade que os 400 milhões eram uma estimativa feita pelo Banco de Portugal em cima da situação real do BANIF, que esses 400 milhões, para chegarem aos 1.100 milhões, terão que entrar em linha de conta com os resultados do ano 2012, que foram de quase 500 milhões de euros de impacto na situação líquida nos capitais próprios, no chamado corte urbano do banco, e mais estas duas situações que eu acabei de referir. Portanto, os 1.100 milhões de euros, na minha opinião, na minha modesta opinião, cobrem os 500 milhões de euros de prejuízos do banco, mais os cerca de 500 milhões de euros que estamos a falar de excesso aos limites. Portanto, ou por força... 440 mais os 550 e mais enfim, uma diferença que vinha ainda do passado, ou seja, vinha de 2011, 2012, de cerca de 150 a 200 milhões de euros. Portanto, os 1.100 milhões podem-se desdobrar desta maneira, mas eu penso que também o Sr. Vice-Governador do Banco de Portugal, o Dr. Pedro, o professor Pedro Duarte Neves, aqui nesta Comissão Parlamentar, teve a ocasião de explicar a razão de ser dos 1.100 milhões, ou de como é que de 440, na opinião do Banco de Portugal, se chegou aos 1.100 milhões. Eu desdobro estes 1.100 milhões de uma outra maneira, de uma maneira mais factual, dizendo que uma parte foi para cobrir os prejuízos de 2012, uma outra parte substancial para cobrir o facto do banco estar a ser penalizado nos capitais próprios por pagar taxas mais elevadas nos depósitos, e cerca de 320 milhões de euros, 330 milhões de euros de almofada criada pelo próprio Banco de Portugal. De facto, sabemos que o Banco de Portugal teve uma equipe no BANIF desde 2010 e o ex-chairman, Marcos Santos, afirmou aqui que o regulador radiografou o BANIF muitas vezes e de várias posições. Confirma esta afirmação? Confirmo e penso até que a informação é do próprio Governador do Banco de Portugal, quando é confrontado com a
com a questão de se esta capitalização fazia sentido na altura e se o BANIF era uma instituição ou um grupo viável e que justificasse este esforço por parte do erário público. Mas o ex-chairman disse ainda que, relativamente a situações anómalas, penso que a história ainda está por fazer. Assim como afirmou que houve alguns problemas no Brasil e transações que não foram as mais corretas, envolvendo responsáveis do banco que tomaram decisões que excederiam os seus poderes. O nosso trabalho aqui é fazer escrutinar esta história. Portanto, podemos começar pelos problemas no Brasil, o que digamos que é no mínimo um eufemismo. Pode-nos explicar o que aconteceu no Brasil? Olha, vou tentar de uma forma esquematizada, ou o mais esquematizado possível, para se compreender o que é que se passou no Brasil. Porque também quando se conta a história do Brasil, eu penso que se vai para vai apenas para conclusões e esquece muitas vezes como é que se chegou lá. Portanto, ou seja, qual o caminho que nos levou a essa situação. Eu começaria por dizer que o BANIF entrou no Brasil em 1999 através da compra do Banco Primos, que era um banco sediado no Rio de Janeiro e cujo principal proprietário, principal acionista, era um português que tinha emigrado para o Brasil aos 17 anos, tinha na altura 50 e poucos. Ao mesmo tempo, também um ano mais tarde, contratámos uma equipa para criar uma nova área de negócio em Nova Iorque, uma área de negócio de trade finance, e tencionávamos comprar uma securities broker. Nessa altura, nessa equipa, admitimos o Dr. António Júlio Rodrigues, que um ano mais tarde viria a ser convidado pelo Comendador Horácio Roque para presidir ao Banco BANIF Primos, portanto, sendo vice-presidente na altura um elemento nomeado pelos antigos acionistas do Banco Primos, o Dr. Paulo Pinho. E o banco continuou assim, apenas um banco só no Brasil, até 2005, creio eu. Nessa altura, cria-se um novo banco no Brasil, um banco de investimento, e faz-se a separação das águas. Ou seja, o Banco Comercial do Brasil, o Banco BANIF Brasil Comercial, passa a ter um só acionista, que é o Grupo BANIF, enquanto que o Banco de Investimento continua a ter dois grupos acionistas, o Grupo BANIF, com 75%, e os antigos donos do Banco Primos, com 25%. Em 2009, finalmente, dá-se a saída dos antigos proprietários, antigos acionistas do Banco Primos, e o BANIF passa a ter 100% do capital social dos dois bancos no Brasil. Esta questão dos dois bancos no Brasil foi, por nós, inclusive, internamente muito debatida, porque não parecia fazer sentido que dois bancos tão pequenos não tivessem, certamente, sinergias muito maiores se fundissem. E a verdade é que nunca conseguimos avançar com esse processo, porque era um processo de uma extrema complexidade, uma vez que o Banco Comercial e o Banco de Investimento dedicavam-se a coisas totalmente diferentes, tinham sistemas de informação e de contabilidade completamente diferentes e, portanto, não se conseguiu fazer isso. Eu devo dizer que o Dr. António Júlio Rodrigues, que foi nomeado para presidente do banco e assim se manteve no Banco Comercial até 2011, era uma pessoa da nossa confiança, com uma carreira de mais de 30 anos na banca brasileira, na banca americana. Foi também presidente do Banco BPA no Brasil durante vários anos, até à venda do Banco BPA Brasil ao Banco Vacóvia. E, na altura em que o contratámos, trabalhava no Banco Português do Atlântico, em Nova Iorque. Era uma pessoa com mais de 30 anos de carreira. Foi ele também que contratou os diretores executivos do banco, todos eles pessoas com mais de 30 anos de carreira e com carreiras limpas em vários bancos de topo brasileiros. Portanto, o Brasil constituiu a sua diretoria executiva
tendo como presidente o Dr. António Júlio Rodrigues e como diretores locais mais quatro outros banqueiros, outras pessoas vindas de outros bancos. E era a diretoria executiva local que tomava todas as decisões diárias do banco. Tinha poderes delegados e esses poderes delegados, quando ultrapassados, tinham que ir ao Conselho de Administração. O Conselho de Administração era composto por um conjunto de pessoas aqui de Portugal e pelo Dr. António Júlio Rodrigues, que era o único executivo dentro do Conselho de Administração. O Conselho de Administração do Banco Comercial era composto por quatro elementos, entre os quais eu me incluía, o Dr. Marcos Santos também, o Dr. Artur Fernandes, em representação do Banco de Investimento, e o Dr. Sérgio Capela, em representação da nossa operação nos Estados Unidos. E o falecido Comendador Horácio Roque, que era o presidente do banco e foi-o até à sua morte, em maio de 2010. Até 2011, inclusive, as operações no Brasil, quer de banca comercial, quer de banca de investimento, foram bastante rentáveis. E eu destaco aqui duas situações. Uma foi a venda de uma corretora online que eu próprio iniciei uns 10 anos atrás com uma pequena equipa vinda de um banco brasileiro, chamado Econofinance. Portanto, foi uma operação que começou com o nome Econofinance e que se transformou em Banif Invest e era na altura a quinta maior corretora online do Brasil, com uma cota bastante significativa. E que foi comprada pela Caixa Geral de Depósitos no Brasil por um valor aproximado de 170 milhões de reais. Para além dessa mais-valia, quase toda mais-valia, porque o investimento foi, como eu disse, muitíssimo reduzido, o banco ganhou também uma verba superior a 250 milhões de reais com a privatização das bolsas do Rio de Janeiro e de São Paulo. E isto porque o Banco Primos tinha um número muito elevado de títulos patrimoniais que, tal como é em Portugal, foram convertidos em ações. E, portanto, a quantidade de ações com que a nossa operação no Brasil ficou permitiu mais uma mais-valia de cerca de 250 milhões de euros. Portanto, só por aqui se vê que estas duas operações foram, de facto, fantásticas e deram ao grupo lucros para cima dos 150 milhões de euros. Já após a nossa saída, no início de 2012, portanto, nós saímos precisamente no início de 2012 e sempre com funções não executivas, portanto, os administradores que saíram e que eram portugueses, portanto, que vinham de cá ao Brasil, ou o Brasil, o Dr. Júlio Rodrigues vinha cá para fazer as reuniões do Conselho de Administração. Há também a substituição da diretoria executiva local, entra uma nova diretoria executiva e um novo Conselho de Administração não executivo também. E é nessa altura que a nova diretoria local apurou um conjunto de situações que indiciavam práticas de gestão alegadamente irregulares e várias operações alegadamente registadas incorretamente nos livros do banco, nos casos, e não registadas de todo nos livros do banco, noutros casos. Foram ainda apuradas situações de alegadas dispensas de avalos pessoais previamente contratados e de não registro de hipotecas, o que teve como consequência a perda do valor das garantias associadas aos respectivos créditos. Todas estas e outras situações foram objeto, no final de 2012, de uma ampla e profunda auditoria interna que viria a confirmar as alegadas irregularidades, auditoria esta que serviria de base a um relatório de inspeção do Banco Central do Brasil, de meados de 2013, bastante extenso e bastante penalizador para o banco, pelo elevado volume de provisões que obrigava o banco a constituir, independentemente do seu grau de cobertura. Ou seja, não interessava na altura quais eram as garantias que suportavam esses créditos ou a capacidade dos devedores em os pagar, bastava tão somente que as operações se encontravam em cumprimento há mais de 6 meses. Portanto,
todas as operações com incumprimento há mais de 6 meses, o Banco Central do Brasil obrigou o banco a provisionar a 100%. E isto deu origem a um volume de provisões da ordem dos 450 milhões de reais, que o banco, uma parte já tinha feito em 2012, uma pequena parte, cerca de 120 milhões tinha feito em 2012, e depois teve de fazer mais cerca de 350 milhões de reais em 2013. Nesse relatório de inspeção do Banco Central do Brasil, a diretoria executiva local foi acusada de uma série de alegadas irregularidades e ultrapassagens aos seus poderes e limites de crédito, quer internos, portanto do próprio banco, quer regulamentares, nomeadamente no âmbito dos grandes riscos. A administração não executiva do banco não foi acusada pelo Banco Central do Brasil de ter participado em qualquer das referidas alegadas irregularidades, mas tão somente de não ter efetuado uma adequada fiscalização dos atos praticados pela diretoria executiva local. Certo é que até ao final de 2011, portanto, a altura em que nada se sabia, nem a auditoria interna, nem a auditoria corporativa do Grupo Banif, que nos anos de 2010 e 2011 fez 2 auditorias à carteira de crédito do Banco Banif Brasil, nem os auditores externos, que na altura Ernst & Young, nem as várias inspeções do Banco Central do Brasil haviam detectado qualquer ou quaisquer das alegadas irregularidades. A confirmarem-se, como tudo parece indicar, que tais alegadas irregularidades foram efetivamente praticadas, eu devo confessar a minha total... quer dizer, não consigo explicar e... quero dizer desde já que para mim foi uma das maiores surpresas da minha vida. Quer dizer, não consigo entender porque é que um banco em que tudo funcionava bem e que aparentemente tinha tudo em ordem, como é que de repente saltam um conjunto de operações deste montante e com esta importância por factos que têm muito que ver com situações de ocultação. Portanto, o que se passou de facto foram situações de ocultação. E essas situações de ocultação impediram que qualquer das entidades que normalmente fazem a fiscalização, incluindo o próprio Conselho de Administração, não conseguissem efetuar as suas funções. Portanto, a situação totalmente inesperada e mesmo inexplicável. Mas, sobre esta situação, mais em concreto, eu sugeria e pedi aos senhoras e senhores deputados que colocassem as questões que entenderem sobre este assunto da inspeção do Banco Central do Brasil ou de eventuais processos judiciais intentados pelo banco contra a anterior diretoria local no Brasil ao Dr. Jorge Tomé, que conhece melhor esta situação toda, porque eu não conhecia a situação, a não ser como... chamado, digamos, pelo Banco Central do Brasil a responder ao facto de não ter, eu e os outros administradores não executivos, não termos fiscalizado adequadamente os atos praticados pela diretoria local. Quero deixar aqui alguns números também para se conseguir perceber a grandeza de todos estes impactos do Brasil no contexto do Grupo Banif, porque já se disse aqui muita coisa que não corresponde à verdade e eu hoje trago números baseados nos relatórios e contas do próprio banco no Brasil, que estão publicados no seu site www.banif, peço desculpa, portanto, os relatórios estão todos indicados no seu site www.bancobanif.com.br, inclusive é já o ano 2015. Portanto, o ano 2015 já lá está publicado e pode-se ler na íntegra. Em primeiro lugar, queria dizer que a carteira de crédito do, do Banco Banif Brasil no final de 2011 era de cerca de 1.375 milhões de reais. E em final de 2015, de 215 milhões de reais. Portanto, houve uma descida de 1.160 milhões de reais nestes 4 anos.
o Banco constituiu provisões de 500, neste período de 4 anos, o Banco constituiu provisões de 581 milhões de reais. E também, nesses mesmos 4 anos, recuperou provisões, já incluindo 2015, onde uma parte significativa das provisões foram, de facto, recuperadas em 2015, com a venda de uma carteira de crédito de cerca de 540 milhões de reais, ou seja, foram recuperadas cerca de 50% das provisões que foram constituídas em 2013 e 2012. Portanto, eu diria que não foi 10% que se recuperou do crédito no Brasil, foram cerca de 75%, entre 70% a 75% do valor que existia à data de final de 2011. Por outro lado, em termos de resultados, também convém situar a situação do Brasil, da operação do Brasil, no contexto do Grupo Banif. Nestes 4 anos, 2012-2015, e considerando o lucro já apurado pelo banco em 2015, de quase 20 milhões de euros, pode-se concluir que os resultados, que os prejuízos acumulados da operação do Brasil para o Grupo Banif foram de cerca de 136 milhões de euros, o que significa um valor próximo de 10% dos prejuízos globais do grupo ou do banco. Portanto, isto também para enquadrar devidamente a importância e o impacto que a Operação Brasil teve, certamente, nas contas do grupo. Portanto, estes são valores, usei valores já posteriores à minha saída, mas usei os valores que estão reportados pelo relatório de contas do banco no Brasil. Compreenderá que quando aquilo que nos disse é que está a responder perante o Banco do Brasil por não fiscalizar, porque tinha, como percebemos, uma confiança absoluta, Dr. António Júlio Rodrigues, penso que era assim que surgiu este problema do Brasil, que em relação aos números, se nos disse que havia ocultação, eu compreenda que nós ficamos com dúvidas quanto a esses números, tanto mais que o Dr. Jorge Tomé afirmou aqui que o dossiê Brasil era absolutamente explosivo, o que nos confirma que havia erros de gestão e gestão dolosa, o que nos confirma também que assim é, que há processos judiciais em curso, confirma também. Aquilo que nos diz é que já não concorda com o Dr. Jorge Tomé quando diz que do total da carteira de crédito só se aproveitava 10%, diz-nos que afinal pensa que se aproveitava cerca de 70%. Agora, aquilo que o Dr. Jorge Tomé nos diz também é que quando a sua equipe de gestão entrou no Banif, os cálculos apontavam para um déficit de capital de 400 milhões de euros. Pouco depois já se falava em 500 milhões de euros. Com as contas do Brasil, chegava aos 600 a 700 milhões de euros. Ou seja, o número ia subindo conforme se ia tendo notícias do Brasil. Como se chegou a esta situação? Sr. Deputado, eu quanto a esses números, mais uma vez, já foram tudo factos ocorridos após a minha saída. A nossa saída, a saída da nossa administração. E como tal, só tenho e só posso me guiar pela forma como fui conhecendo os factos pela imprensa, pela comunicação social e pelo próprio relatório do Banco Central do Brasil. Portanto, em 2012, aliás, em janeiro de 2012, ou princípios de fevereiro de 2012, o Dr. Jorge Tomé dá uma entrevista ao jornalista José Gomes Ferreira nos Negócios da Semana. Explica detalhadamente a operação de capitalização do Estado. Eu gostaria que, se alguém relesse, ou alguém reouvisse, 2013, janeiro, fevereiro de 2013, se alguém voltasse a ouvir esse programa hoje, se alguma coisa é referida em propósito do Brasil. Penso que não. E digo isto porque o relatório do Banco Central do Brasil só é, de facto, conhecido em meados de 2013. A meio de 2013. E, portanto,
É verdade que se começaram a detectar situações irregulares no Brasil logo a meio de 2012, que o banco fez um esforço de provisionamento em 2012 já, cerca de 130 milhões de reais de provisões, mas o impacto maior das provisões está nas contas do banco em 2013, onde foi necessário fazer cerca de 350 milhões de provisões. Portanto, em 2012, em que se estava a apurar o valor para a ajuda do Estado, eu penso que o Brasil não era um fator determinante do apuramento do valor. Acho eu, por estas razões que eu acabei de dizer, mas por questões de datas. As datas não coincidem com os factos. Eu diria que é mais uma questão de desconhecimento, então. O conhecimento dos factos só ocorre posteriormente. Mas os factos são anteriores. Os factos são anteriores, pronto. Mas o conhecimento dos factos é posterior. Pronto. Porque esta imposição do Banco Central do Brasil, do banco constituir provisões de 350 milhões de reais, veio a confirmar-se que era claramente exagerada. Porque o banco, no ano 2014 e 2015, recuperou já 294 milhões de reais de provisões. Portanto, o Banco Central do Brasil mandou constituir provisões pura e simplesmente porque as operações estavam vencidas há mais de 6 meses. São as regras no Brasil. 100% de provisões. Independentemente das garantias, dos colaterais, se o valor é bom ou é mau, não interessa. Leva 100% de provisões. E depois logo se vê. O que aconteceu no Brasil foi isto. Em 2012 e 2013, o banco teve que constituir provisões de 450, 460 milhões de reais, para depois as libertar em 2014 e 2015 já em metade, num valor aproximado de metade. Mesmo assim é muito grave, porque se perderam quase 30% da carteira de crédito no Brasil. Portanto, eu não estou com isto a desculpar a situação. Eu estou, de certa maneira, a tentar pôr as questões na sua devida dimensão. Não é quanto à sua gravidade. A gravidade é muito grande. O valor em si é que não é tão expressivo quanto foi aqui dito. Bom, também uma outra questão que se prende com a sugestão. Foi durante a sugestão que foi efetuada a operação de capital circular entre o BANIF e o BES e entre a Rentipar e o GES. Pode explicar o porquê da operação e em que moldes foi negociada? Olha, se me atribuem a mim essa operação, eu devo devolver essa atribuição porque desconheço em completo qualquer operação feita entre o BANIF e o Banco Espírito Santo ou entre o Grupo Espírito Santo e o Comendador Horácio Roque sobre matéria de capitais cruzados. Não conheço, pura e simplesmente, nenhuma situação dessas. E estou a fazê-lo aqui sob juramento. Portanto, a segunda situação que eu quero deixar claro é que, de facto, nós trabalhávamos com o Grupo Espírito Santo e trabalhávamos com o Grupo Espírito Santo em crédito e considerávamos o Grupo Espírito Santo aquilo que se dizia na altura ser uma blue chip. Ou seja, era um dos melhores grupos empresariais portugueses e, portanto, dar crédito a qualquer uma das empresas do Grupo do Espírito Santo era, de facto, uma operação que, à partida, tinha, enfim, certos méritos. E esses méritos depois tinham que ser confirmados na operação propriamente dita, porque me recordo de ter feito, mas eu quero dizer aqui que, e para que fique claro, que eu fui durante 21 anos e meio o CFO do grupo. Nunca tive nenhuma área comercial dentro do banco e nunca dei um tostão de crédito. Portanto, isto fica bastante bem claro. Depois, com a morte do comendador, deixei o cargo do grupo de CFO e responsável pela área internacional para passar a ser CEO do banco. Cargo que o Dr. Marcos Santos deixou para assumir a função de chairman na BANIF SGPS e também no BANIF SA. Portanto, só no BANIF SA, só no banco, é que eu fui CEO. Na holding do grupo, que era a BANIF SGPS, não havia comissão executiva. Havia apenas um presidente, que era o Dr. Marcos Santos, e um vice-presidente, que era eu.
todos os administradores éramos executivos. Muitas destas decisões que estamos aqui a falar não foram tomadas no banco, foram tomadas e foram vistas ao nível da holding do grupo, não da holding, não do BANIF S.A. Portanto, tudo o que fosse área internacional, tudo o que fosse operações da chamada governança corporativa, eram feitas em Lisboa no âmbito da BANIF SGPS, que desapareceu durante o ano 2012 para dar lugar ao BANIF Holding, ao Banco BANIF, passou a ser a holding do Grupo BANIF. Portanto, se me é atribuída alguma dessas operações, eu confesso que não tenho qualquer operação realizada, nunca falei com ninguém do Banco Espírito Santo, quero dizer isso muito claro, não falei com ninguém do Grupo Espírito Santo para realizar qualquer operação de capital cruzado ou de outra coisa qualquer, nomeadamente de crédito, e as operações de crédito que apareciam no banco vinham pela via normal, ou seja, pela direção comercial, passavam os crivos dos comitês de crédito, das análises de crédito, eram negociadas as condições e feitas as operações. Portanto, desconheço que houvesse qualquer outro acordo, que poderia haver, não nego que poderia até haver, mas era completamente do meu desconhecimento, entre qualquer estrutura que se passasse acima do Grupo BANIF. E acima do Grupo BANIF havia a Rentipar Financeira, havia a Rentipar Investimentos, havia o Comendador, havia muita coisa. Mas dali para cima, nós, administradores do BANIF e do BANIF SGPS, não tínhamos qualquer intervenção nem qualquer interferência. E devo dizer que nunca ocupei cargo algum em nenhuma empresa do grupo do Comendador Horácio Roque que não fosse da BANIF SGPS para baixo. Portanto, que isto fique também claro, porque não ocupei nenhum cargo. Ocupei cargos do mais variado tipo, porque cheguei a uma altura em que tinha praticamente 20, estava nomeado para 20 conselhos de administração, era presidente em 4 ou 5 empresas, era CEO em 4 ou 5 outras empresas, tinha a vida bem ocupada, tinha a vida bem ocupada e procurava fazer as coisas da maneira mais própria e mais correta. É certo que o tempo muitas vezes não chegava para tudo. O Brasil é uma situação onde, de facto, o tempo não chegou para tudo. Portanto, em relação a esta questão, também não se apercebeu do que estava a suceder em termos do cruzamento dos créditos? Não só digo que não me apercebi, como digo aqui de uma forma muito clara e transparente, que não falei com ninguém do Banco Espírito Santo, que não intervi em nenhuma operação feita com o Banco Espírito Santo, que não conheço nenhuma operação de capital cruzado, do chamado capital cruzado, entre o BANIF e o Grupo Espírito Santo. Mas consegue-nos responder em relação a outras matérias, como por exemplo, já foram aqui abordadas nesta comissão de inquérito, de que o sistema informático do BANIF não permitia obter informação em condições, que não tinha um sistema de avaliação de risco, que a auditoria forense se apercebeu de que havia créditos aprovados e contratados sem que existisse essa análise de risco, que havia incumprimento formal das regras bancárias, que havia aprovação de operações de créditos por parte do órgão de gestão, apesar de parecer condicionado desfavorável, ou até mesmo dispensa de emissão de parecer pelo analista de crédito. Teve alguma participação nesta auditoria forense e pode-nos dizer como é que um banco conseguia funcionar assim? Bom, Sr. Deputado, eu penso que há várias questões que me colocou e que eu vou tentar sumular ou sistematizar de uma forma que seja inteligível da minha parte e faria aqui uma intervenção um pouquinho mais longa, não querendo esgotar os temas, porque eu sei que os outros grupos parlamentares vão ter também perguntas provavelmente idênticas ou ligeiramente diferentes, mas dentro das mesmas áreas. Dentro das várias áreas. Portanto, o Grupo BANIF, eu iria dizer como é que eu caracterizava o Grupo BANIF em 31 de março de 2012, porque eu penso que essa talvez seja a informação mais útil, porque eu considero-a totalmente genuína, e vou tentar ser o mais verdadeiro e o mais genuíno possível.
Portanto, como eu referi no início da minha introdução, foi para nós uma surpresa que a reclassificação do BANIF de empresa filha para empresa mãe desse uma volta tal nos rácios de solvabilidade que o próprio banco passou, em 2011, a ter um rácio superior a 10%. Portanto, para nós isso foi uma grande surpresa, porque quando eu deixei o grupo não tínhamos, de maneira nenhuma, 10%. Estávamos aí com 7, 7,5%, quando muito. Portanto, de facto, esta reestruturação do banco permitiu, em termos contabilísticos, e como foram aprovadas as contas pelos auditores, admito que as contas, as IAs, etc., tivessem todas sido cumpridas, a verdade é que o rácio subiu, e subiu para um nível acima do valor mínimo. No entanto, também não era meu intuito, quando disse isso, que se concluísse que estava tudo bem no Grupo BANIF quando passei as minhas funções de CEO para o Dr. Jorge Tomé. Em 2012, já o referi aqui, lembro-me de antecipar para o Grupo BANIF, na melhor das hipóteses, novos prejuízos. Portanto, eu tinha dito que em 2011 o banco apresentou 162 milhões, que depois haviam de ser reexpressos em 88 milhões, também baixou, a reexpressão também baixou o resultado de 2011, de 162 milhões para 88, não consegui nunca perceber porquê, confesso. E também já referi que o ano de 2012 era um ano muito difícil porque estava condenado, digamos assim, por uma fortíssima quebra nas margens financeiras, que é, digamos, a fonte principal de receita dos bancos, a diferença entre os juros pagos e os juros recebidos, e, por outro lado, uma antecipação da crise do imobiliário que iria obrigar à revisão do valor dos colaterais do crédito e, como tal, aumento de provisões. Portanto, estes dois fatores conjugados iam ser fundamentais para o evoluir da situação económica do banco em 2012 e 2013 e, eventualmente, até 2014. Aliás, como veio a acontecer e como veio a afetar quase a generalidade de todos os bancos nacionais. Só alguns se safaram por terem estratégias realmente diferentes. E eu diria que, quando estamos a falar de 500 milhões de euros de provisões durante um ano, tendo em conta a deterioração das situações económicas, como se verificou em Portugal, nas empresas, nos particulares, com o desemprego, etc., nesses anos, 2012, 2013, o impacto da crise imobiliária, não era difícil chegar a valores de 400, 500 milhões de imparidades para constituir num ano. Estamos a falar de carteiras de crédito e de imóveis num total de 10 mil milhões de euros. Portanto, estamos a falar de 4, 5% do valor dessa carteira. Portanto, não é nenhum valor astronómico. Facilmente se atingem valores de 400, 500 milhões de euros em imparidade. Portanto, a leitura que nós fazíamos da situação do banco em 31/3/2012 não era de todo favorável e sabíamos que a nova administração iria sentir imensas dificuldades em inverter este cenário. Portanto, tínhamos consciência dessa realidade. No entanto, tínhamos a clara consciência de que idênticas dificuldades iriam ter a quase totalidade dos bancos nacionais. Mas também há que referir aqui, conforme eu disse na introdução, que a nossa administração antecipou em devido tempo que os anos vindouros iriam ser extremamente difíceis e que a única solução era reduzir no imediato os custos supérfluos e com reduzida ligação aos proveitos, travar e inverter o crescimento da rede, reduzir na medida do possível o crédito às empresas, em especial àquelas mais expostas aos setores em crise, aumentar os depósitos dos clientes para apoiar a liquidez do banco, que havia sido limitada às cedências de liquidez do BCE. E sabíamos que a pool do BANIF não era, de facto, uma pool elevada, não era uma pool de valor elevado. E, portanto, tínhamos um valor limitado em que podíamos recorrer ao Banco Central Europeu. E, portanto, eu penso que o que foi referido no início sobre as nossas medidas e sobre aquilo que se conseguiu alcançar em 2011 demonstram bem que o nosso caminho já era de recuo, já era de andar para trás, exatamente o mesmo caminho que tomou a nova administração quando tomou conta do banco. Só que talvez de uma forma mais evidente, com maior ênfase,
porque o agudizar da crise e a deterioração das contas assim o obrigou. Em face da morte inesperada do comendador Horácio Roque, o grupo ANIF perdeu de facto o seu líder. Portanto, para além de todas a crise, de tudo o que era a crise, problemas da Troika, problemas de Portugal e do downgrade sucessivo da República, dos downgrades sucessivos dos ratings dos bancos, da dificuldade em obter funding nos mercados internacionais, etc, etc, etc. Não só todos esses problemas que todos os outros bancos tinham, nós tivemos ainda a perda do nosso líder e do nosso maior acionista. E de uma forma brutal, porque foi inesperada. Por largos meses, de facto, faltou uma orientação estratégica forte para antecipar ainda de forma mais clara as dificuldades que iríamos encontrar e qual a melhor forma de as ultrapassar. Com ele do nosso lado, estou certo que outras soluções teriam sido avaliadas e desenvolvidas e não estaríamos, muito provavelmente, hoje aqui. Mas quero também dizer aqui, e isto é importante, que procurámos arduamente, entre o final de 2010 e o início de 2012, encontrar um parceiro institucional que pudesse reforçar os nossos rácios de capital e libertar o Grupo Banif de um esforço elevadíssimo para manter o seu principal ativo, o Banif, o Banco Banif, em Portugal. Num rumo de crescimento e conquista de cota de mercado, mesmo num período que se antevia difícil para a Banca Nacional. Ou seja, ponderámos muito bem esta questão e por duas vezes, em duas ocasiões, estivemos muito perto de conseguir os nossos intentos, mas razões fortuitas externas ao banco e ao grupo impediram que tais parcerias se concretizassem. Delas fomos dando conhecimento informal ao Sr. Vice-Governador do Banco de Portugal, professor Dr. Pedro Duarte Neves. No final de 2011, também intensificámos as negociações com vários parceiros institucionais para a venda dos nossos bancos no Brasil. Só que as sucessivas notícias sobre Portugal, que chegavam ao Brasil acerca da nossa situação económica e financeira, das repercussões ao nível da nossa dívida soberana, os excessivos downgrades, como já referi, das agências de rating, com imediato impacto nos ratings de todos os bancos nacionais, a falta de liquidez do sistema bancário nacional, as incertezas quanto às políticas de austeridade que viriam a ser impostas pela Troika, tornavam estas negociações extremamente difíceis, pois quem negocia, como se costuma dizer, com as calças na mão, está a dar todos os trunfos ao comprador. E as propostas que nos chegavam para a compra dos bancos eram, de facto, ridículas. E, portanto, nem sequer tínhamos condições para as avaliar com seriedade. E assim, chegados a 31 de março de 2012, podemos concluir com a caracterização do que era o Grupo ANIF, através da elencagem dos seus pontos fortes e fracos. Isto é, claro está, na minha perspectiva. Eu vou elencá-los de uma forma muito rápida e vai muito em direção àquilo que o Sr. Deputado há pouco referiu. Como pontos fortes do grupo, eu diria claramente a forte motivação e qualidade dos seus colaboradores, a forte fidelização e satisfação dos clientes do grupo, a grande qualidade da nossa carteira de produtos e serviços, e há várias métricas que comprovam todas estas três questões, a forte cultura interna do grupo, a força de acreditar, o forte posicionamento do grupo nos mercados regionais e em algumas zonas do continente, nomeadamente no Algarve, a boa qualidade de atendimento do call center e das agências. O call center, durante 4 ou 5 anos, foi considerado pelo Mystery Call o melhor call center nacional e o atendimento nas agências ficava sempre em terceiro, quarto. Uma reduzida exposição ao SPE, ao Setor Público Empresarial, e um normativo interno, eu aqui considero um ponto forte, um normativo interno de qualidade, atualizado e completo, em especial na área do crédito, através de regulamentos
manuais, sistemas de scoring e sistemas de avaliação de risco. Como pontos fracos. Primeiro ponto fraco, e que na altura que vivemos, que era uma altura de uma fortíssimas exigências regulamentares e fortíssimas exigências prudenciais, reportes prudenciais exigidos pelo Banco de Portugal, o banco aí fraquejou com problemas na centralização da informação de gestão, que os tínhamos, informação de gestão consolidada e respectivos reportes ao Banco de Portugal, originando atrasos e algumas inconsistências na informação. Portanto, esse era um ponto fraco importante. Tínhamos em conta esse ponto fraco, mas também era uma coisa da qual nós não nos podíamos libertar rapidamente. Não era agora vamos passar, fomos assim até 2011, agora vamos deixar de ser assim em 2012. Portanto, não é uma coisa que se faça de um dia para o outro. Tínhamos também deficiências e atrasos na consolidação das contas do grupo, em face do elevado número de empresas que compunha o grupo e dos diferentes sistemas de contabilidade e de gestão. Por exemplo, o Brasil trabalha com sistemas de contabilidade que não têm nada a ver com os nossos. Sistemas de gestão que não têm nada a ver com os nossos. Malta, a mesma coisa. Hungria, a mesma coisa. E por aí fora, quer dizer, nós tínhamos Cabo Verde. Portanto, nós tínhamos um conjunto de bancos em vários países que trabalhavam com sistemas de contabilidade e com sistemas de informação de gestão para satisfazer os respectivos bancos centrais, locais. E, portanto, a consolidação de tudo isto era, de facto, muito complexa e muito complicada. Era um ponto fraco do banco. Havia também uma excessiva complexidade do grupo e dificuldade na implementação de políticas transversais nas áreas de corporate governance. Ou seja, nós quisemos implementar um corporate governance que fosse matricial, em que as unidades estavam na vertical e as funções na transversal. Ou seja, a função auditoria devia cobrir a auditoria corporativa deveria cobrir todas as auditorias em qualquer ponto onde o Banif se encontrasse. E era desta maneira que nós conseguiríamos implementar políticas de gestão consolidadas e idênticas em todo o lado onde o Banif funcionasse. Tínhamos problemas na implementação desta situação. Houve também uma excessiva exposição em crédito ao setor da construção e obras públicas, apesar de estarmos em linha com a média do setor bancário nacional. E eu devo dizer que este também não foi um problema que surgiu em 2011. Foi um problema que surgiu em 2006, em 2007, em 2008, anos de euforia no setor imobiliário em Portugal, e onde o banco cometeu alguns exageros e algumas imprudências, eu diria até, de se meter em negócios muito, demasiado grandes para a nossa própria estratégia e para a nossa própria característica de negócio. Ou seja, o nosso negócio, a estratégia do negócio do Grupo Banif era trabalhar particulares de pequeno e médio rendimento e trabalhar pequenas empresas e empresários. Não era trabalhar nem as médias empresas, nem as grandes empresas, nem o setor público empresarial. Portanto, não queríamos nada disso. E por isso estávamos muito focados nas PMEs. Tínhamos centros de empresas para gerir PMEs. O que aconteceu foi que o banco participou, de facto, demasiado, em minha opinião, em operações de projetos imobiliários que eram para vender a estrangeiros, mas que com a crise deixaram de ser vendidos a estrangeiros. Eu recordo-me que houve anos em Portugal onde vinham aviões de irlandeses para o Algarve e compravam prédios inteiros. Mas também por essa razão a Irlanda teve o problema na banca que teve. E o problema não foi na Irlanda, foi pela exposição que os bancos irlandeses tinham a imobiliário em todo o mundo. Portanto, de facto, estas situações eu penso que foram demasiadas e geraram problemas depois, mais tarde, na gestão do banco. Em 2011, 2012, a situação ainda não era muito visível, mas como eu disse, cerca de 80% dos colaterais da carteira de crédito eram hipotecas, eram imóveis. E, portanto, as sucessivas avaliações que o Banco de Portugal mandava fazer obrigavam a novas avaliações desses imóveis. E de cada vez que vinha uma nova avaliação do imóvel, vinha um valor mais baixo.
E vindo valores mais baixos, nós tínhamos, o banco teria que constituir provisões por essas diferenças. E, portanto, era um continuar de reforço das provisões por via, muitas vezes, da redução do valor dos imóveis. Esta situação em Espanha foi tremenda, deitou abaixo bancos de grande dimensão, e se não fosse a ajuda estatal de largas dezenas de milhões, de milhares de milhões de euros, quase 100 mil milhões de euros, a banca espanhola tinha toda ela sucumbido. Ainda como ponto fraco, eu diria mais duas situações. Em primeiro lugar, nós tínhamos crescido em demasiados anos, ou seja, aquilo que se chama o stop and go não era feito no grupo, porque havia de facto uma ambição de crescer e crescer todos os anos e todos os anos se tinha que crescer. E de facto, eu hoje, repensando o grupo, olhando para trás, eu penso que o grupo se tornou demasiado grande e demasiado complexo e tinha necessariamente que parar 2 ou 3 anos para consolidar todos esses anos de crescimento. Não o fez. Só nós, em 2010, começámos, de facto, esse passo atrás, mas claramente já não foi a tempo. Quer dizer, nós devíamos ter feito essa travagem provavelmente em 2008 ou 2009, talvez aí tivéssemos mais bem preparados em 2012. Mas, enfim, são situações que é preciso entender que um grupo que era liderado por uma personalidade como o Comendador Horácio Roque, que queria crescer e que queria ser maior e que queria tornar o banco, digamos, num grande banco nacional, era muito difícil convencê-lo de que para crescer mais tinha que parar um bocadinho e organizar-se. Portanto, fazer aquilo que se chama o stop and go. Por outro lado, também, em último lugar, eu diria que o Banif se caracterizava por ter elevados rácios de incumprimento do crédito. E esses elevados rácios de incumprimento do crédito não estavam escondidos. Não havia alçapões, não havia esqueletos nos armários, como houve provavelmente noutros bancos. Eu quero dizer isto muito claramente porque, quando nós saímos em 2011, o banco tinha em crédito em risco, sob crédito total, 16,4%. Crédito em risco, não é crédito vencido, é crédito em risco. Crédito com sinais de imparidade ou com sinais de dificuldade. Portanto, a falar de crédito em risco. O banco em 2014, em 2013 teve 17, depois passou para 18, depois passou para 17. Portanto, ou seja, andou sempre à volta destes números. O que significa que não havia os tais alçapões nem os tais esqueletos nos armários. Havia, sim, uma situação clara, transparente, em que nós próprios reconhecíamos que o banco tinha elevados níveis de incumprimento do crédito. E deixo apenas aqui mais uma nota que eu acho que é muito importante, para não ter que me repetir depois mais tarde, porque ela vai surgir e vai à baila, provavelmente, numa outra questão. O Grupo Banif foi um grupo que nasceu do nada. Nasceu de uma Caixa Económica do Funchal em 88, com 18 agências e 2 agências em Lisboa e Porto. E chegou onde chegou, em pouco mais de 20 anos. Portanto, foram 20 anos a crescer. Nesses 20 anos, eu quero dizer uma coisa que eu acho que é muito compreensível. Quer dizer, o Banif, não sendo um banco do sistema, teria que naturalmente procurar crescer naquilo que se chamavam as franjas do mercado. Ou seja, onde o risco, o grau de risco é sempre um pouco maior. Estamos a falar de bancos portugueses que herdaram ou adquiriram ou hoje são o resultado, são hoje bancos modernos, mas não nos podemos esquecer, por exemplo, um BPI incorporou o Banco Fonseca Ziborné, o Banco Borges Irmão, o Banco Fomento Nacional. Não nos podemos esquecer que o BCP, o Millennium BCP, incorporou o Banco Português do Atlântico, o Banco Pinto e Sotomayor, a União de Bancos Portugueses, o Banco Comercial de Macau, a Sociedade Financeira Portuguesa e mais tarde o Banco Mel. Não nos podemos esquecer que a própria Caixa Geral de Depósitos incorporou o BNU, incorporou um pouco do BPN, que o Santander Tota incorporou o Crédito Predial Português e o Banco Tota e Açores. Portanto, todos estes grandes bancos que hoje continuam a ser os maiores bancos nacionais
têm, por assim dizer, uma história centenária, onde, efetivamente, os clientes foram sendo adquiridos ao longo de décadas. O Banif teve 2 décadas para fazer o que fez. E isso, inevitavelmente, atrai segmentos de mercado com mais risco, porque, como é natural, os clientes que estão fidelizados num grande banco só saem se tiverem razões para o fazer. E, portanto, como nós não tínhamos uma política agressiva de preço, ou seja, não íamos buscar o cliente para lhe darmos umas condições melhores, íamos muito mais pela personalização do serviço, é óbvio que tínhamos que andar devagar, mas tínhamos que crescer todos os anos. Portanto, penso que expliquei de uma forma detalhada aquilo que, na minha perspectiva, serão os pontos fortes e os pontos fracos do Grupo Banif ante esta nova administração. Obrigado. Sr. Deputado, eu julgo que chegou ao fim do seu tempo, mas... Por favor. Só para terminar, porque a pergunta que eu fiz foi essencialmente sobre a questão da auditoria forense, tinha tido participação, até porque a pergunta óbvia é se é normal que os créditos fossem aprovados sem análise de risco, que houvesse créditos contratados antes da proposta, e quando nos falou aqui nos esqueletos e que não havia esqueletos, aquilo que a auditoria forense detectou foi que o banco chegava a aprovar operações de crédito a clientes para pagarem dívidas ao próprio banco. E em relação a esqueletos, o que é que foi o que sucedeu no Brasil, se não uma ocultação que não foi detectada pelo Conselho de Administração, como ainda há pouco nos disse? Ou ainda, a questão da circularização que foi feita com o BES e com o GES, nomeadamente com financiamentos cruzados, quando nos disse que o core business era as PMEs. Isto não é um esqueleto no armário? As que foram feitas aqui noutras intervenções em relação a Portugal, em relação aos processos de decisão do crédito em Portugal. Eu não abordo a auditoria forense porque desconheço em completo essa auditoria. Sei, por informação que me deram, que me prestaram, que o Banco de Portugal pediu à Deloitte uma auditoria de procedimentos na área do crédito. Não se chamava forense nessa altura. Era uma auditoria aos procedimentos de crédito. E essa auditoria abrangeu um conjunto de empresas. Não sei que empresas foram, não sei que achados ou que descobertas é que foram havidas nessa auditoria. Portanto, desconheço em completo a auditoria e apenas me reporto a prazos, mais uma vez. A auditoria foi feita em final de 2013, houve correspondência entre o Banco de Portugal e o Banco no início de 2014 e, a partir daí, que eu saiba, não houve mais nada. Portanto, agora aparecem essas situações, eu confesso que, como não li a auditoria dita forense, como não sei se tive algum envolvimento em alguns dos casos que foram ali invocados, lamento, mas não posso dar qualquer esclarecimento sobre esse facto. Portanto, para mim, esse facto, só depois de eu o conhecer, é que posso tirar conclusões e modificar alguma opinião que tenha aqui expresso. Muito obrigado, Sr. Deputado, e muito boa tarde. Eu agradeço, cumprimento o Sr. Duarte de Almeida, agradeço ao Sr. Vice-Presidente Marques Guedes ter-me substituído no início dos trabalhos. Verifico que concluímos agora o primeiro orador, o que significa que a reunião está a decorrer com um grau de detalhe muito significativo, mas se mantivermos este ritmo, terminamos às 24 horas, segundo as minhas contas. Não, portanto, é tudo rápido. Agora, Sr. Duarte Almeida, que a partir de agora é tudo rápido. Bom, seja como for. Sr. Deputado Miguel Tiago, faz favor de colocar as suas questões. Muito obrigado, Sr. Presidente. De facto, o Dr. Carlos Duarte Almeida prolongou muito as respostas, enfim, provavelmente isso agora atalhará o caminho nas próximas
E da parte do PCP, deixe-me já dizer que dispensamos a publicidade e a força de acreditar, portanto pode tentar ater-se aos factos e àquilo que considere útil para o apuramento da verdade nos trabalhos desta Comissão, independentemente do seu, das suas considerações. Já percebemos que tinha grande confiança naquele projeto e que inclusivamente também tinha muita força de acreditar. Infelizmente os portugueses hoje em dia já perceberam no que é que assentava aquela força de acreditar, e é verdade, em 20 anos conseguiram levar 3 mil milhões de euros dos bolsos dos portugueses. É de facto notável, tendo em conta que, por exemplo, bancos como o BES demoraram muito mais para levar fatias semelhantes da nossa riqueza nacional. Portanto, o BANIF é de facto um caso de estudo da ascensão meteórica no que toca a um grupo sem capitais próprios e que vai distribuindo crédito a si próprio. A auditoria forense era muito interessante que conhecesse, enfim, compreendemos que não a conheça, não estava no banco já durante a sua realização, mas essa auditoria e o seu relatório referem muitos casos e identificam muitas irregularidades que têm origem precisamente nos anos em que o Dr. Carlos Duarte Almeida exercia funções no banco. E eu, a primeira pergunta que lhe faço é: exatamente quem e em que moldes é que tinha condições para autorizar um crédito que tivesse sido desaconselhado pela avaliação de risco no banco e pela Comissão de Crédito? Eu reporto-me apenas à parte teórica, porque não vou considerar nenhum caso em particular. Portanto, essa situação acontecia várias vezes, não era uma nem duas, acontecia várias vezes. Nós tínhamos todas as semanas na Comissão Executiva, e eu mais uma vez recordo que, tendo sido Presidente da Comissão Executiva do Banco no último ano e meio, quase dois anos, portanto, entre julho de 2010 e março de 2012, verdadeiramente só comecei a ser confrontado com as operações de crédito no banco nessa altura, porque, como eu disse, antes era CFO e não tinha uma relação direta com o crédito, não tinha. Tive uma relação direta com o risco e, ao nível do risco, tinha a preocupação de ter os regulamentos em ordem, os manuais em ordem, as propostas de crédito em ordem, e as avaliações de risco e dos analistas em ordem. Já agora, quem é que confirmava se eram cumpridos? Compliance. Havia sistemas, digamos, cruzados de informação dentro do banco, nomeadamente o compliance, a auditoria interna e o controle interno. O controle interno era, digamos, um órgão colegial também, em que anualmente se fazia fazia-se um relatório ao Banco de Portugal, era imposto pelo Banco de Portugal, todas as instituições de crédito o fazem. Portanto, é um relatório de natureza individual, às contas individuais do banco, mas também era consolidado ao grupo. E nesse relatório interno são discriminadas as deficiências encontradas nos vários sistemas do banco, em toda a organização do banco, desde a área comercial até a área informática, a área executiva, a área de organização e sistemas de informação, cartões, tudo. Esse relatório de controle interno listava as deficiências do banco em grau risco elevado, risco médio e risco baixo, e depois havia, por assim dizer, uma entidade que se responsabilizava por cada uma das deficiências e um prazo para que essa deficiência fosse colmatada. Dentro do banco e do grupo havia reuniões trimestrais com os auditores externos, com o Ernst & Young, e sempre que qualquer deficiência não fosse corrigida no prazo que estava estabelecido, a própria auditoria externa, a própria Ernst & Young, podia aumentar o grau, passar de médio para elevado, para obrigar a uma mais célere resposta dos sistemas. Portanto, esse sistema de controle interno, associado aos manuais, aos regulamentos, às normas internas, a todo o manancial de informação que tinha que ser cumprido por quem fazia o seu trabalho,
Portanto, o analista de crédito tinha que preencher a proposta de crédito e tinha que analisar o crédito. O comitê de crédito, qualquer ele que fosse, e havia 5 níveis de decisão no crédito, em função do montante, da natureza da operação e das garantias da operação. E esses comitês de crédito realizavam sempre colegialmente, ou seja, nunca era uma pessoa, tinha que ser duas ou três pessoas, na maior parte dos casos era três pessoas, e essas três pessoas tinham que estar de acordo, porque se não houvesse acordo entre essas três pessoas, a operação obrigatoriamente subia para o escalão seguinte. Portanto, no banco não havia ninguém que tomasse decisões sozinho em matéria de crédito, nem o próprio comendador, nem o Dr. Marcos Santos, nem eu, nem ninguém. Portanto, o crédito era, de facto, uma atividade que era exercida de uma forma colegial, em comitê. Depois havia o crédito scoring, havia certos tipos de crédito, como o crédito imobiliário, o crédito de cartões, o crédito da conta de gestão de tesouraria, ou o crédito de consumo, crédito ao consumo, crédito pessoal, que eram determinados, as decisões eram determinadas por fatores de exclusão, de um lado, e pelo scoring do outro. Quando as duas coisas combinavam, a operação era aprovada. Portanto, era o chamado crédito estatístico. Era um crédito em que a dação do crédito era feita de uma forma automática. Havia situações de exceção em que essas operações poderiam ser chumbadas no scoring e aprovadas depois no comitê de crédito respectivo. E isso chamavam-se overrides, portanto, chamavam-se situações de exceção. Os overrides no banco, para os vários tipos de crédito que existiam, não atingiam 1%. Não atingiam em nenhum dos casos 1%. Portanto, eram situações de total exceção. De resto, como eu digo, é muito difícil eu estar aqui a tentar justificar o que o Sr. Deputado me está a dizer, porque não era essa a prática que eu vivia dentro do banco. Portanto, quero prosseguir, senhor. Mas a Comissão Executiva, quando diz que havia essas situações excepcionais, elas eram aprovadas onde? Quem é que decidia ultrapassar a decisão dos comitês de risco? Mil ou 1.500 euros era normalmente o scoring, portanto, ou seja, pequenas operações. Mas deixe-me eram só dizer-lhe isto. A auditoria forense, o relatório da auditoria forense, identifica inclusivamente operações em que nem sequer houve avaliação de risco. Depois identifica outras em que houve avaliação de risco, em que há parecer negativo e em que a Comissão Executiva ultrapassa. E o que eu lhe pergunto é quem na Comissão Executiva, ou de que forma, é que tinha condições de fazer esta, era, tomar esta decisão. Sr. Deputado, não era na Comissão Executiva, eu vou tentar explicar. É que quem esteve aqui há pouco, o responsável por este relatório, desta auditoria forense, esteve aqui mesmo hoje de manhã e disse que todas estas decisões foram tomadas na Comissão Executiva. Portanto, eu pergunto-lhe não os conheço, não sei quais como são, e portanto, em condições. Tenho pena de não lhe poder responder textualmente às operações porque não os conheço, nem sei quais são, nem a que é que se referem. O que eu posso dizer é que operações de crédito em termos de scoring que havia override eram operações sem importância, portanto operações de 5, 10 mil euros, estamos a falar de operações de montante insignificante. E eram operações que, por razões comerciais, a área comercial convencia, de facto, a área de risco de que o cliente tinha condições para fazer o crédito. Quando as operações eram de maior porte e tinham que passar vários comitês, elas eram preparadas e tinham o parecer de um analista de risco. O analista de risco tinha uma visão centrada na operação. Não tinha uma visão, muitas vezes, da relação que o banco tinha com o cliente. E, portanto, em termos comerciais, havia outros dados, havia outros factos que eram apreciados no comitê de crédito, que tinha poderes para aprovar a operação, e esse comitê de crédito, se tivesse em sintonia, ou seja, se as três pessoas que faziam parte do comitê votassem favoravelmente, e recordo que uma das pessoas era do risco, portanto, significava que o analista de risco dizia que não, mas o próprio diretor do risco
considerava que sim, e se nesse comitê de crédito as três entidades que constituíam o comitê aprovassem unanimemente a operação era aprovada. Se não aprovassem unanimemente, o que muitas vezes acontecia também, porque o representante do risco acompanhava a posição assumida pelo seu analista e dizia que não. Então a operação tinha que subir e muitas vezes tinha que subir sucessivamente até à Comissão Executiva, que era o quarto nível de escalão do crédito. Quarto. E acima da Comissão Executiva, ainda ia um Conselho de Administração, algumas operações, sempre que excedessem o limite de 10 milhões de euros na Comissão Executiva. Global, portanto, limite global para a exposição global a grupos económicos. E nessas operações, nas que tinham ou não tratamento excepcional, o Conselho Executivo acompanhava a exposição intragrupo e os créditos intragrupo? Como é que era possível esse crédito, nomeadamente nos anos em que exerceu as tarefas de Presidente do Conselho Executivo, chegar a ter exposições a 1 e 2 pontos percentuais acima do permitido pela lei de crédito intragrupo? Quando o Sr. Deputado se refere a intragrupo, refere-se a... Artigo 109º do regime geral, portanto, é 10% e é a todos os acionistas, partes relacionadas e empresas do grupo. Exatamente. Nós fazíamos esse controle semanal. Portanto, esse controle era feito semanalmente pela Direção de Risco e era reportado ao Banco de Portugal. E que eu saiba... aconteceu uma ou outra vez, de facto, um pequeno excesso ao limite, que foi prontamente retificado, ou seja, foi prontamente reduzido, porque havia algumas dúvidas sobre o perímetro das empresas do grupo do Comendador Ossi-Roc que deviam ou não ser consideradas nesse limite. Portanto, às vezes, houve uma ou duas situações de pequeno excesso ao limite, portanto, quando refere 1 ou 2%, se calhar poderá ter surgido de uma ou outra situação dessas, e também de alguma incerteza sobre a classificação que o Banco de Portugal tinha relativamente, por exemplo, à empresa Madeirense de Tabacos, à Fundação Horácio Roque e a outras empresas do Grupo Comendador, que acabou por se concluir que, de facto, por exemplo, no caso da Fundação, não faziam parte do grupo. Mas, primeiro que se concluísse isso, o assunto andou nos departamentos jurídicos do Banco de Portugal durante 2 ou 3 anos. Portanto, para saber se efetivamente a Fundação era ou não englobável nesse tal limite. Mas agora, de resto, esse limite era acompanhado semanalmente e que eu me recordo era cumprido e se houvesse algum excesso, havia um alerta logo da Direção de Risco para que o limite fosse imediatamente corrigido. Deixe-me dizer-lhe só que desde setembro de 2010 não foi cumprido uma única vez, um único trimestre, portanto nunca mais foi cumprido desde setembro de 2010. E até teve flutuações significativas, até chegar aos 300% em dezembro para um máximo de 10% previsto na lei, chegou aos 300% em 31 de dezembro de 2012. Sr. Deputado, desconheço completamente essa situação e gostava muito de a conhecer. Gostava de a conhecer, mas não conheço, infelizmente. Eu dou-lhe uma cópia, não seja por isso. Acho que isto não é confidencial. Gostava de a conhecer, mas não conheço. Se me está a dizer que de 2010 até à minha saída em 2012 o rácio chegou a 300%, eu digo-lhe, olha, não foi nos mapas que eu assinei. Não foi até à sua saída. Não foi na informação que eu assinei até 31, ao Banco de Portugal. Eu não disse até à sua saída, até 31 de dezembro de 2012, já depois da sua saída. Até à sua saída ficou nos 15%. Também não era grande coisa, 5% acima do legal. Eu pergunto-lhe, estes créditos intragrupo, enfim, que ascendiam qualquer coisa como... 1.2 mil milhões de euros, não é brincadeira. Como é que se processavam dentro do grupo? Sr. Deputado, é preciso entender que esses créditos intergrupo eram nos dois sentidos. Ou seja, tanto o Banif tomava recursos, por exemplo, do Cayman ou das Bahamas, como cedia liquidez a Cayman e às Bahamas. Portanto, ou seja, havia operações cruzadas, os bancos eram do mesmo dono, ou seja, o mesmo dono era a Banif SCPS. Portanto,
não havia acionistas pelo meio que não fossem ou que tivessem sido, ou que pudessem ser prejudicados com a situação. O Banif S.A. era detido a 100% pela Banif SGPS e as empresas com quem o Banif se relacionava em termos de crédito faziam-no de lado a lado, ou seja, tanto na ponta dos depósitos como na ponta do crédito. E, portanto, estávamos a trabalhar com empresas que eram empresas irmãs, portanto, empresas que não, em que não havia acionistas intermédios ou qualquer outro, ou qualquer outra entidade. Isto não é só crédito financeiro, isto também, também é crédito a acionistas. Isto contém crédito a empresas do grupo, contém crédito aos donos do banco. Portanto, que se endividam com o dinheiro das pessoas que lá depositam o dinheiro. Portanto, isto não é só dinheiro que é enviado para as Bahamas e para eles irem lá buscar. Nós também sabíamos que o grupo, e nomeadamente acionistas do grupo, se financiavam nessas plataformas. Mas este crédito não é apenas o crédito que vai para as filiais, é também para empresas, partes relacionadas, acionistas, enfim. Portanto, que se endividavam no seu próprio banco, mas com o dinheiro dos outros, não é? Sr. Deputado, olha, eu lamento, mas não conheço nenhuma situação daquelas que o Sr. Deputado está a referir. A Auditoria Forense tem muitas. Ah, ótimo. Então, mostre-me a Auditoria Forense. O que é estranho é que o CEO da altura não as conheça. Ao fim de dois anos... Não, ao fim... O que eu acho estranho é que a Auditoria Forense tenha tido lugar em 2013, tenha sido concluída... e trocada correspondência com o banco em 2000, no início de 2014, e até agora não há nada. Não, quer dizer, em termos daquilo que o senhor deputado está a dizer, eu desconheço completamente tudo. Vou dizer, não há nada para mim, quer dizer, não há nada no meu conhecimento. Eu desconheço completamente, e a única coisa que sei é pelo que me dizem. Não sei absolutamente mais nada. Talvez um dia venha a saber. É o síndrome do banqueiro, nunca sabe nada. Aqui a razão não é essa. Aqui é que eu não sei de nada porque não sei de nada porque ninguém me disse. Não sabe nada do que aqui diz, também não sabe nada sobre aquilo que aqui diz. Enfim, é o normal já nestas comissões. Eu gostava só de lhe perguntar se nos pode dizer quais eram as empresas em que se registaram as maiores imparidades nas operações de crédito do Brasil. As empresas? O nome das empresas? O nome, os clientes. Quem é que registou as maiores imparidades no Brasil? Não me recordo. Não foram empresas do grupo. Olhe, garanto-lhe que não foram empresas do grupo. Portanto, acabou de falar de créditos cruzados, acionistas e não sei o quê. Não envolvia acionistas, não envolvia... Portanto, creio que eram operações, sobretudo na área do crédito à construção e às obras. Não eram offshores? Não eram offshores. Não eram offshores. Houve de facto algumas operações feitas com offshores, mas em que nós sabíamos quem era o beneficial owner. É muito diferente ser um offshore que ninguém sabe de quem é que é e ser um offshore de quem se sabe quem é o beneficial owner. Nós tínhamos algumas operações feitas nos Estados Unidos, nomeadamente, e em Cayman e nas Bahamas, com offshores, porque não era proibido, não é óbvio, as offshores não são proibidas. Ainda não são, e portanto, desde que o banco soubesse fielmente quem era o beneficial owner, nós de facto fazíamos e tínhamos operações que, em vez de estarem em nome do beneficial owner, estavam em nome dessa offshore. Nós e todos os bancos que eu conheço. Portanto, isso não é nenhuma irregularidade. O senhor deputado concluiu? Ou tem mais? Muito obrigado. PSD, creio que a Sra. Deputada Margarida Mano está aqui posicionada para intervir. Faz favor, Sra. Deputada. Muito boa tarde a todos, o Sr. Carlos Almeida. Bom, nós gostávamos de o ouvir fundamentalmente sobre o período 2007-2011. O Sr. há pouco já referiu por mais de uma vez que o nosso caminho em 2011 já era andar para trás. Naturalmente que em 2011 a situação já era muito diferente, tínhamos cá a Troika, estávamos numa situação de crise aberta e de intervenção, e portanto aquilo que eu penso que pode ser útil para esta comissão compreender
é aquilo, a forma, digamos, de pensar a estratégia, o racional que estava subjacente, nomeadamente nos 4 anos anteriores. Isto porque era uma fase, a partir de 2007, de forte instabilidade, primeiro nos Estados Unidos, depois na Europa e finalmente em Portugal, e aquilo que se vê é que o banco tem uma estratégia de crescimento a contraciclo, quer em termos de crédito, e eu depois já lá iria, enfim, já respondeu a bastante em termos de crédito, mas quer também em termos da própria estratégia de internacionalização e de aumento dos canais de distribuições. E, portanto, aquilo que eu gostava de ouvir é exatamente qual é o racional, por exemplo, para o Banif abrir balcões a partir de 2007, 2008, a contraciclo e até 2011, porque 2011 começou a fechá-los. Como é que, por exemplo, mantinha um plano de abertura com investimentos significativos, apesar da falta de liquidez que graçava no sistema? Senhora Deputada Margarida Mano, eu penso que já é difícil recuar a 2007, confesso. Estamos em 2006, já passaram 9 anos. 9 e 16, já passaram 9 anos. Mas tentando-me recordar, ou tentando-me posicionar, digamos assim, ou posicionar a minha cabeça, que é aquilo que interessa aqui, no que é que se pensava dentro do grupo nesse ano, ou nessa altura, Eu diria que a primeira crise que se recordam foi a crise do subprime nos Estados Unidos. Atrás da crise do subprime veio a falência do Lehman e veio um conjunto de situações de ajudas estatais em países como os Estados Unidos, a própria Inglaterra, Alemanha, França, praticamente todos os países, depois a Espanha, a crise da Espanha com a crise do imobiliário, sobretudo, e Portugal estava, de facto, um bocadinho fora desse centro nevrálgico, digamos, do problema. Porque os bancos portugueses não tinham exposição ao subprime, não tinham exposição na Europa, não tinham exposição a grandes dívidas, a dívidas soberanas, e, portanto, a dívida soberana não era um problema nessa altura. E, portanto, os bancos portugueses, de certa maneira, passaram um bocadinho incólumes até 2010. Basta ver que os ratings não foram alterados praticamente pelas agências de rating até quase 2010, final de 2010. Portanto, e são arrastados pela República. O rating dos bancos é arrastado pela República. Ora, isso quer dizer que, de facto, apesar de nós vermos a crise fora, nós sentíamos que o banco tinha capitais próprios e tinha capacidade para continuar a crescer. Aqui eu digo que, um bocadinho impulsionados pela vontade hercúlea do comendador Horácio Roque em, de facto, conseguir que o Banif passasse daquela dimensão mínima, de ser o maior banco dos mais pequenos, para passar o menor, para ser o menor banco dos maiores. E era esse, de facto, o grande objetivo. Ou seja, nós tínhamos uma forte necessidade de crescer e nunca faltaram capitais para esse crescimento, a verdade é essa. E esses capitais, ao contrário do expresso, do que foi aqui referido pelo deputado do Miguel Tiago, eu não me recordo do comendador ter usado, ou qualquer outro acionista, ter usado créditos do banco para fazer os respectivos aumentos de capital. Portanto, recordo-me sim de ter havido operações, inclusive de venda de ações em mercado, que originaram grandes lucros, com os quais se conseguiram fazer mais aumentos de capital, nesses anos, 2006, 2007. Portanto, de facto, quando eu digo que desacelerámos um pouco tarde demais, eu estaria a mentir se não dissesse que a nossa vontade foi de crescer, digamos assim, foi genuína até ao final de 2009. Só no início de 2010 é que começámos a sentir que estávamos em contraciclo, porque até aí os outros bancos também estavam a abrir agências. Se forem historicamente ver o que é que aconteceu com os outros bancos, havia ainda a abertura de bancos. O próprio Montepio tinha acabado de comprar o Finibanco. Não sabia como é que havia de gerir aquela situação, mas comprou o Finibanco.
e os bancos continuavam a abrir agências. Portanto, não foi em 2007 que se começou a fazer a racionalização da redistribuição nacional dos balcões bancários. Mas em 2008 e 2009 já, por exemplo, eu vi aqui que em 2007, no início de 2007, o BANIF pretendia ter 25%, o objetivo era ter 25% de cota no mercado internacional, ou melhor, 25% da sua cota de ser no mercado internacional. Quando anunciam os lucros de 2007, portanto em 2008, em declarações que o setor teve a oportunidade de proferir, era claro, e que foram lucros de 101,1 milhões de euros, portanto lucros muito, muito positivos, mas havia um impacto negativo da crise financeira. Estamos a falar em 2007, crise financeira custou ao banco cerca de 11 milhões de euros. E o setor referia a contrabalançar a questão das mais-valias da venda das participações das bolsas brasileiras. Ouviu há bocadinho também sobre isto e eu pergunto, no fundo o banco estava a assentar os lucros e a ver isso de uma forma positiva, não naquilo que é o negócio tradicional do banco, mas em mais-valias, eu diria, enfim, em negócios, que são negócios que não são originários. Eu pergunto como é que é possível pensar numa estratégia de crescimento alavancada, ou que não está alavancada, mas eu não queria ir para já ao crédito, mas portanto, quando o setor fala em, não só em Brasil, em 2007, Cabo Verde, Malta, Espanha, o escritório no Reino Unido, na Hungria, enfim, e pretendia-se ir para os países de leste, como é que pretendia alavancar isto quando em 2008, em fevereiro de 2008, sabia já que os resultados de 2007 tinham sido penalizados por uma crise financeira que ia no princípio, não é? Mas isso não sabia que ia no princípio. Nós não sabíamos. Pois, eu devo dizer que aquilo que nós sabíamos em Portugal era muito pouco do que estava a passar lá fora. De tal maneira que nós próprios portugueses fomos surpreendidos com o problema da dívida soberana portuguesa. Quer dizer, o problema da dívida soberana nacional surge em meses, 2, 3 meses. O problema da dívida soberana europeia. Porque já havia problemas. Em 2007 sabia que tinha 11 milhões sido a menos pela crise financeira, em 2007. Mas fizemos 100 milhões de resultados. Se eu não me engano, em 2007 fizemos 101 milhões de resultados. Portanto, pronto. E portanto, esses 101 milhões foram penalizados em 11 milhões. Mas tivemos com certeza outras contrapartidas. Quer dizer, não era... Não, não, se a senhora deputada... Para partidas que eram especulativas por via da mais-valia da Bolsa no Brasil, pronto, não é? É verdade, mas tínhamos, de facto, uma atividade bem consolidada na margem financeira, ou seja, estes 101 milhões de euros, se formos analisá-los em termos bancários, eles são muito alavancados na margem financeira. E a margem financeira é a diferença entre os juros pagos e os juros recebidos e é aquilo que é mais difícil de conseguir. Porque as comissões vêm num ano, mas desaparecem no ano seguinte. É o mais fácil de perder. Porque se eu não der crédito, se eu não renovar o crédito, se eu não fizer novas operações, se eu não prestar serviços ou não os cobrar, automaticamente as comissões baixam. A margem financeira é como um comboio em andamento. Tem muito mais tendência para se manter estável, ou descer devagarinho, ou subir devagarinho. Quer dizer, depois também tem os dois problemas. Desce devagar e também sobe devagar. Neste momento, felizmente, está a subir devagar, mas está a subir. Agora, de facto, em 2007, nós não estávamos... Falemos de 2008, 2009, 2010. Em 2008 e 2009, nós tínhamos a noção da crise, internacional, não tínhamos noção da crise nacional. Os países onde nós estávamos não estavam em crise. Repare que o Brasil estava num crescimento muito forte, Malta estava num crescimento muito forte, o próprio negócio do Banco Mais, que foi comprado em 2009, foi comprado já porque o Banco Mais tinha dificuldade de funding, portanto, ou seja, os mercados interbancários já estavam a apertar, mas o banco continuava com o rating A, tinha um European Medium Term Note Program, no qual podia recorrer a certificados de depósito e a FRCDs num montante até 1 bilhão de euros, portanto o banco tinha meios e tinha recursos para acorrer a esse crescimento, na verdade, e portanto quando em 2008 e em 2009 se decide ainda mesmo assim
fazer crescer a rede no continente, já o fazemos de uma forma diferente. Se a senhora deputada for ler o relatório do banco, vai perceber que nós abrimos mais agências, mas abrimos agências associadas com uma pessoa apenas, em que havia o mesmo gerente para duas agências. E isto para que, se a coisa corresse bem, progredíamos, se a coisa não corresse bem, regredíamos. E foi precisamente o que aconteceu em 2010. Muitas dessas agências associadas, que eram alugadas, não eram nossas, foram abandonadas, portanto, e fechadas novamente. Portanto, eu penso que 2009 foi um ano em que nós pensámos o crescimento, mas de uma forma já muito cautelosa. Já não era um crescimento fulgoroso e anunciado, como o Comendador gostava muito de fazer. Já foi uma coisa muito mais calma, muito mais low profile. Em 2010, inverteu-se mesmo já essa situação. Mas eu concordo, visto à distância de quase 8 anos ou 9 anos para trás, eu hoje, se tivesse que fazer novamente a mesma, sabendo do que é que ia acontecer, fazer o tal totobola à segunda-feira, sabendo tudo o que ia acontecer, eu diria que o Banif cometeu um erro em continuar a crescer de 2007 a 2009. E, portanto, se eu sabendo tudo o que sei hoje, provavelmente teria aconselhado vivamente o Comendador Ossi Roque, apesar da ambição dele, a dizer não, agora é para fazer um stop and go. Agora é para parar, assentar, pôr tudo como deve ser e depois então aí voltamos a crescer. Mas o problema é que nós não sabemos. Eu nunca consigo fazer o totobola porque os resultados só saem no domingo e eu tenho que entregar o totobola no sábado. Sim, mas quem tem responsabilidades ao nível de um Conselho de Administração deve ser quem está mais próximo de ler os sinais externos e os traduzir para a gestão interna. Eu pergunto-lhe que tipo de mecanismos de controle foram implementados, por exemplo, para acompanhar a estratégia de dispersão geográfica, sendo que tinha negócios em vários países, com sistemas diferentes, e de resto, quando diz não consigo explicar o que se passou no Brasil, eu diria, a minha pergunta é que mecanismos tinha para conseguir explicar, ou tinham preparado? Pronto, em primeiro lugar, o Brasil... tinha. Pois. Portanto, ou seja, como é que era possível gerir uma organização com 70 empresas? Praticamente é isto. E quando partimos daqui de Lisboa e temos que gerir 70 empresas? Sobretudo quando diz que um ponto fraco era a consolidação e centralização da informação e, portanto, não conseguia ter informação centralizada. Não é? Era, de facto, um ponto fraco, um ponto com o qual a nova administração teve que se debater, porque, como eu disse, não é um problema que se resolva de um dia para o outro. Os sistemas informáticos do banco eram bons, e porque se não fossem bons, a qualidade de serviço era má. E, portanto, os clientes reclamavam. Nós tínhamos 1 milhão de clientes, claro, que se os sistemas fossem abaixo, sistematicamente, se as pessoas fossem aos balcões e não conseguissem levantar o seu dinheiro, se os ATMs, o Banif não tivesse ligado à CIBS, às CEPAS, a toda a panóplia de ligações a que os bancos têm que estar ligados. Portanto, se o Banif não funcionasse bem... Se o sistema informático do Banif não funcionasse bem, os clientes, com certeza, fugiam, iam para o outro lado, não ficavam lá. Portanto, os clientes estavam satisfeitos com a qualidade. O doutor não tinha feedback que funcionasse mal, mas a verdade é que em certos sítios estava a funcionar mal, só que não sabia. Estava a funcionar mal na informação de gestão consolidada, estava a funcionar mal na informação de reporte prudencial que foi sucessivamente exigida pelo Banco de Portugal em moldes completamente diferentes por força do BCE. Ou seja, quando os bancos portugueses começam a recorrer às linhas de cedência de liquidez do Banco Central Europeu, veio um conjunto de informação que até aí não era pedida e que obrigou a um esforço tremendo que os sistemas informáticos não conseguiram responder de imediato e o trabalho era feito quase manualmente e as pessoas passavam o dia e a noite no banco para tentar ter os mapas prontos para entregar ao Banco de Portugal. O esforço era enorme e, portanto, de facto, não era forma de trabalhar. Mas nós fomos apanhados no meio dessa crise, numa situação em que ainda não tínhamos, de facto, resolvido o problema da consolidação integral do grupo. Portanto, e não tínhamos porquê, porque era uma tarefa, de facto, muitíssimo complexa.
estar a juntar os sistemas de informação do Brasil, de Malta, de Londres, da Hungria, do Banco Mais, do Banco de Investimento aqui em Portugal, da área imobiliária e por aí fora, portanto, ou seja, era muito complexo, era muito difícil e eu considero ser esse um dos principais pontos fracos do Grupo ANEF, disse-o aqui e, portanto, disse-o em consciência. E, digamos, não é a crise que vai levantar a questão, porque em termos de gestão era importante tê-lo desde o início, não é? Diga-me uma coisa, relativamente a Malta, por exemplo, qual é o racional de Malta? Como é que se decide fazer um projeto do zero em Malta e que nunca chegou a ganhar verdadeiramente retorno, previa-se acho que 25 balcões, qual é o racional para esta decisão? Malta nasceu, eu tinha para além da função de CFO, tinha também a área internacional e dentro da área internacional tinha a área dos novos projetos. E estes projetos eram projetos que eram discutidos muito diretamente com o Comendador Horácio Roque. Malta surgiu no nosso radar porque havia um banco em Malta que estava a ser vendido, que era o Banco Valeta, que era o maior banco de Malta, mas que tinha tantos problemas ou mais problemas do que quando nós, por exemplo, encontrámos o BCA em 1996, quer dizer, o banco era um banco do Estado, na altura, nós comprámos o BCA em 1996 e fizemos uma reviravolta completa no banco, penso que o banco se tornou um banco muito mais moderno, muito mais eficaz e de muito mais utilidade para a própria economia açoriana. E isso foi um trabalho das próprias equipas do BCA, não foi feito por nós, foi feito por eles. Portanto, o facto do banco se tornar privado gerou, de facto, uma dinâmica dentro do banco e o Banco Comercial dos Açores continuou como Banco Comercial dos Açores até ser integrado no BANIF em 2009, precisamente já num processo de simplificação operacional do grupo. Mas, quanto a Malta, conseguiu-se fazer um banco com três portugueses e o resto, uma equipa maltesa, em 2 anos, no terceiro ano o banco já ganhou dinheiro, e foi em 2011, 2012 e 2013 considerado pelo World Finance, que é a entidade máxima a classificar a qualidade dos bancos nos vários países da Europa, foi considerado o melhor banco de Malta em 2011, em 2012 e 2013, portanto pelo World Finance. Portanto, era um banco que funcionava extraordinariamente bem, mais uma vez digo, era um banco rentável, que só não cresceu mais porque não havia capacidade para dar-lhe gás, portanto, para lhe dar capital, que ele precisava, porque com capital ele fazia o resto, ou seja, captava recursos e dava crédito, e portanto era um banco que rapidamente iria conseguir uma cota de mercado em Malta de 15% a 20%. E porquê Malta? Porque Malta tem as mesmas características exatamente que a Madeira. Ou seja, Malta, em termos operacionais, era uma cópia fiel do que é a Madeira. E, portanto, o BANIF estava super bem preparado para entrar em Malta, como entrou, e fazer uma transformação completa no sistema bancário maltês. Por essa razão, nós fomos, durante 3 anos consecutivos, o melhor banco em Malta. E Malta só não foi mais bem vendido agora, recentemente, porque, como eu disse há pouco, quando o vendedor, e perdoem-me a expressão, está com as calças na mão, como é natural, é muito difícil levarmos o comprador a pagar o preço justo por aquilo que estamos a vender. Quanto ao crédito, e para terminar, o setor disse que tinha um ponto negativo, era elevados rácios de incumprimento de crédito. Eu pergunto como é que seria de esperar de outra coisa um banco que nestes 4 anos cresce quando todos os outros encolhem o crédito e, portanto, o crédito que vem para o BANIF é, mesmo nos particulares pequenos e médios, é o crédito que não é o bom crédito, uma vez que os outros bancos, o BANIF é o oitavo e, portanto, os outros estão mais bem posicionados. E, portanto, já não falo na questão do stock de imobiliário e do crédito com decorrente ou por essa via. E, portanto, eu pergunto, sendo como era responsável também pela gestão do risco de crédito, não é?
o banco não estava a alavancar, como é que o setor disse que, por exemplo, aquilo que se lê nos mapas, por exemplo, nos relatórios e contas, é com a qualidade de crédito 2008, 2009, 2010, a qualidade fraca é sempre muito baixa, portanto, traduz uma qualidade superior e standard muito elevada. No entanto, naturalmente, que as imparidades no final vão ser, sobretudo, por crédito concedido até 2010. Como é que vê isto agora, independentemente da crise que afetou todos, mas que não afetou todos por igual? Eu recorreria aqui a alguns números para lhe dizer qual foi a estratégia do banco seguida em 2010 e em 2011, e mesmo até 2009. O crescimento de 2009 para 2010 do crédito no grupo, e aqui estamos a falar no grupo, porque em Portugal praticamente o crescimento do crédito não existe, ou seja, o crescimento do crédito deu-se em Malta, deu-se com o Banco Mais, deu-se com uma série de outras atividades que nós tínhamos, Banco de Investimento, etc., mas não no Banco Comercial. O crédito cresceu 5,9%, enquanto os depósitos crescem 15,3%. Isto de 2009 para 2010. De 2010 para 2011, o crédito desce 6,7%, mas mesmo assim os depósitos clientes ainda continuam a crescer. Tem os números desde 2007? Tenho. Portanto, em 2007, portanto, estamos a falar de bases de partida realmente menores, não é? Mas, portanto, de 2007 para 2008, o crédito cresce 18% e os depósitos crescem 20%. Portanto, ou seja, vai assistir sempre... Mas o senhor não pode comparar taxas porque a base dos depósitos é sempre mais baixa, não é? É mais portanto, baixa. Não pode comparar. O que tem que comparar é a taxa certo, de transformação. É mais baixa, mas e a taxa de transformação 2007, é mais baixa do é que a dos oito bancos do sistema, é não é? Verdade. Mas em 2007 o BANIF tinha um rating A2 pela Moody's e conseguia funding, como eu disse, mais barato do que se pagasse as taxas aos depositantes. Portanto, pagando... Ou seja, tinha formas de se financiar no mercado internacional muito mais baratas. Bom, portanto, em 2007 o crescimento é de 18%, em 2009 é de 14%, para descer depois em 2010 para 5,9%, portanto, de 2009 para 2010 já desce, já praticamente mantém, em Portugal praticamente mantém-se, para depois descer 6,7% em 2011 e em 2012, já sem a nossa gestão, já não fomos nós a fazer isso, o banco desce 14,3% no crédito, no ano seguinte desce 7% e no ano seguinte desce 1%. Ou seja, de facto, um aterrar, digamos assim, da diminuição da carteira. Mas eu disse há pouco que o rácio de crédito em incumprimento era, de facto, elevado, mas era explícito. Quer dizer, nós não tínhamos uma situação, e eu espero que isto seja claro, porque gostava muito de ver a auditoria forense para perceber se alguma das situações detectadas na auditoria forense eram, de facto, alçapões, ou seja, era um crédito mal parado e que nós não tivéssemos classificado como crédito mal parado. Portanto, havia uma política de verdade no grupo, e eu tenho, para mim, como certo, que a taxa de 16,4% que o banco apresenta em 2011 de risco, que é talvez das mais elevadas do sistema, é uma taxa real e é uma taxa que não é escondida, como outros bancos fizeram, e por isso caíram na situação em que caíram. Portanto, nós não escondemos nunca nada. Ou pelo menos foi essa a intenção, foi de nunca esconder nada. E por isso gostava de ler a auditoria forense para poder responder à altura, de outra forma. Pois eu penso que, como o senhor disse, deputada, eu vou concluir. Esta travagem em 2008 em vez de 2010 reflete um bocadinho aquilo que quem olha para este período vê. Muito obrigado, senhora deputada. Vamos passar ao Partido Socialista. Sr. deputado Luís Testa, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar o Sr. Dr. Carlos Duarte Almeida. Dizer também que no fim desta, primeiro da sua intervenção inicial e depois desta longa jornada de perguntas e respostas,
já subsistem poucas conclusões por tirar, mas gostaria de lhe perguntar, o Sr. na intervenção inicial terá dito que quando saiu da Comissão Executiva do BANIF, foi-lhe colocada a hipótese, ou foi colocada a hipótese, melhor dizendo, de permanecer no universo BANIF, nomeadamente na renta impar, e que se chegou a uma conclusão de que não havia viabilidade para isso acontecer. Eu gostaria que precisasse, se fosse possível, porque é que isso aconteceu e porque é que não aconteceu o contrário. Enfim, estamos é uma questão um pouco do foro pessoal, mas que eu não tenho qualquer problema em responder. O grupo BANIF, para mim, era o comendador Horácio Roque. E com a morte do comendador Horácio Roque, eu senti que já tinha dado demais a esse projeto. Portanto, eu dei 23 anos da minha vida, entrei com 31, como eu disse, e saí com 54 anos feitos. Ou seja, já não era fácil ir para outro projeto, começar tudo outra vez de novo. Por outro lado, eu, naturalmente, perante a herança, era a pessoa dentro do grupo, dentro da antiga administração, mais bem colocado para dar continuidade ao trabalho. E entendeu a herança, entendeu a renta para a financeira e entenderam os outros acionistas que eu não era a pessoa indicada para continuar esse trabalho. E, portanto, havia uma vontade expressa dos acionistas de cortar com o passado e relançar o banco com outras perspectivas, com outros enquadramentos, com outros objetivos. E, portanto, não fazia sentido eu sair do BANIF para entrar na renta e para a financeira, onde a política, digamos assim, do banco, e não tínhamos ainda no horizonte a operação de recapitalização, nem como ela foi feita, não é verdade? Quer dizer, nessa altura em que eu saí, a renta IPA tinha 60% e poucos do capital do banco, era dominante. Portanto, não fazia sentido eu continuar na renta IPA financeira quando me tinham dito, quando tinham-me dado um voto, digamos assim, de não confiança para continuar à frente do grupo. Mas, enfim, essa é uma questão pessoal, compreenderá o Sr. Deputado, que eu tenho alguma dificuldade em ir além disto. Perfeitamente. Sr. Doutor, o Sr. Doutor diz que desconhece a auditoria forense e não tem, obviamente, razão para duvidar daquilo que nos diz, mas há uma coisa que o Sr. Doutor não pode desconhecer, que é a realidade a que a auditoria forense se refere. E, tendo dito o Sr. Doutor que, de alguma forma, tinha à sua responsabilidade o risco, a análise do risco, a monitorização do risco, é-nos dito pela Auditoria Forense que a avaliação de risco do cliente, nomeadamente da sua capacidade financeira, durante o período de vigência da operação, encontra-se, em alguns casos, genericamente, omissa e, noutros, peca por ser evasiva, não explicitando as formas e percebido e período expectável de liquidação do financiamento. Bem, isto, de alguma forma, contradiz aquilo que nos foi dito aqui pelo Soutor, uma vez que, relativamente à análise do risco, ao que parece, conforme nos foi dito, tudo decorreria de forma normal, depois, quanto à atribuição de crédito ou não, talvez pudesse haver colisão com a análise de risco. Era nesse sentido que lhe pedi um comentário. Sr. Deputado, eu gostava de, abordando um bocadinho esta questão da auditoria forense, que, como eu já referi aqui por mais de uma vez, não conheço. De qualquer maneira, em relação à auditoria forense, surgem-me algumas dúvidas. Em função daquilo que eu ouvi sobre a auditoria forense, hoje chamada de forense, na altura não era chamada de forense, essa auditoria recaiu sobre um conjunto de créditos, provavelmente representativos de uma amostra que a Deloitte considerou, normalmente os auditores apontam para aquelas que já sabem que têm qualquer coisa
Não, vão, não, não é por acaso, a amostra não é escolhida aleatoriamente, isso é normal. Há um primeiro trabalho que os auditores fazem para escolher a amostra e depois vão-se debruçar sobre a amostra. Mas a minha dúvida peço é esta. Desculpa, mas a minha dúvida é esta. Deixa-me só colocar aqui uma questão, mas se é uma amostra deve ser representativa. Isso é um problema de quem faz o trabalho e, portanto, eu não qualifico nem bom nem mau porque não conheço, não sei qual foi a amostra, quantas empresas tinha, que tipo de empresas é que eram, que tipos de crédito é que lá estavam considerados, não conheço. Agora, o que eu conheço é que se essa situação fosse uma situação grave, não acha o Sr. Deputado que já devia ter tido uma ação? Que os próprios prevaricadores ou que os próprios empregados, diretores, administradores do banco já deviam ter sido chamados à atenção para algo que ocorreu em 2009, 2010, mas que já é do conhecimento desde 2013, há 3 anos. Quer dizer, se fosse uma coisa grave, acha que devia estar omitida? Eu acho que não. Portanto, ou é qualquer coisa que se guarda para se usar na altura certa. É isso que eu não entendo. Oh, Sr. nem eu. Eu gostaria de lhe colocar, mas abordando, continuando a abordar a auditoria forense, porque são os documentos que nós temos, que depois, relativamente à concessão do crédito, que diz que foram concedidos créditos sem análise de risco. O Sr. já aqui disse que a sua responsabilidade era basicamente a análise de risco e, portanto, havia uma colisão com a análise de risco, em alguns casos, noutros, pelo que parece, da auditoria forense, nem sequer análise de risco poderia haver. Como, por exemplo, é abordado pela auditoria forense que também houve fuga à recomendação, por exemplo, do reforço de garantias, nomeadamente garantias reais, relativamente a alguns créditos. O Sr. Doutor tem conhecimento disso? Sr. Deputado, o banco tinha 30 ou 40 mil clientes de crédito, desde créditos particulares. Estou a falar de créditos, digamos assim, sujeitos a processos de crédito, sejam scoring, sejam operações individualizadas, portanto aquelas que, por exemplo, uma empresa chega ao banco e precisa de uma conta corrente calcionada de 30 mil euros e vai pedir a conta corrente calcionada, mas tem que apresentar os relatórios dos últimos 3 anos, tem que apresentar os bens dos sócios, tem que apresentar um plano de negócios, tem que apresentar um conjunto de informação da própria empresa, que é analisada pelo risco. Mas agora, imagine o seu deputado que essa empresa, o sócio dessa empresa, é dono de uma outra empresa que tem uma situação muitíssimo melhor, muito mais desafogada e que ele próprio avaliza a operação. O analista de crédito analisa aquela operação, não analisou a outra operação. Portanto, no comitê de crédito, quando os comerciais se reúnem, quando as pessoas, incluindo a do risco, quando as pessoas se reúnem para tomar uma decisão, essa decisão tem que ser unânime. Quando não é unânime, passa para o comitê de crédito seguinte. E o comitê de crédito seguinte significa, se um tem os subdiretores, por exemplo, o outro tem os diretores, e se os diretores também não têm unanimidade, sobe ao comitê de crédito já com membros do Conselho de Administração. E quando não se consegue unanimidade aí, vai para a Comissão Executiva e, finalmente, para o Conselho de Administração. Portanto, há todos estes passos que são dados até um crédito ser definitivamente aprovado ou recusado. Houve muitos que subiram até lá acima e foram recusados, com certeza. Necessariamente não todos lá chegaram lá acima eram aprovados. Não. Muito pelo contrário. Agora, e, efetivamente, a questão que me põe, quanto à necessidade de reforço de garantias, eu devo dizer que a carteira de crédito do Banif, apesar de ter um rácio de crédito em risco elevado, como já aqui disse, elevado, que em 2011 era 16,4%, portanto, não piorou muito de 2011 para 2014, o que significa que tudo o que estava mal estava, de facto, registado como mal. A verdade é que
Os reforços de provisões, os reforços de garantias são sempre muito difíceis de conseguir, porque nós temos que pedir as garantias aos clientes antes de dar o crédito. Depois do crédito estar do lado de lá, é muito mais difícil. Quer dizer, aí é a mesma coisa que eu dizia há pouco com referência à posição dos vendedores. Portanto, muitas vezes é verdade que as garantias deviam ter sido pedidas a anteriori e não a posteriori, porque o reforço de garantias é inevitavelmente negado pelo cliente. O cliente arranja mil desculpas para não dar as garantias. Mas, quer dizer que mesmo tendo esse crédito em risco elevado, nós tínhamos uma das melhores coberturas com colaterais no sistema. Ou seja, nós dávamos crédito com as garantias. O que é que acontece e porque é que há as imparidades? E é por isso que eu há pouco referi com tanto a precisão ou com tanto detalhe esta situação da crise imobiliária. Quanto maior for a cobertura das operações de crédito com colaterais imóveis, com os colaterais imóveis, com as hipotecas de imóveis, quando há crise imobiliária e os preços do imobiliário descem, quando se fazem novas avaliações, 6 a 6 meses, de ano a ano, quando se fazem as novas avaliações aos imóveis, ou que são da carteira do banco, ou que estão em garantia a operações de crédito do banco, quando essas avaliações descem, o banco tem que fazer provisões para a diferença. E, portanto, não quer dizer que o crédito esteja perdido. Uma imparidade não é uma perda. Uma imparidade é uma cautela, é uma prudência. Portanto, é uma provisão. E a imparidade é diferente. A imparidade é o valor, é a diferença que o valor tem a valor presente daquilo que está em dívida no banco. Não é permanente na medida, e não é, e comprova-se que as imparidades não são permanentes, porque há muitos créditos que foram provisionados, por exemplo, no Brasil. Permanente é, para não ser definitivo. Por exemplo, eu vou dar um exemplo. Nós temos, o Banif tinha muitos imóveis de investimento, e o facto de ter muitos imóveis de investimento resultou de termos uma forte cota de mercado nos fundos imobiliários. Quando os fundos imobiliários começaram, por exemplo, os centros comerciais começaram a ter uma taxa de ocupação baixa e as rendas a não ser pagas, claro que os fundos imobiliários vieram por aí abaixo e a generalidade dos bancos teve que ficar com os imóveis, teve que ficar com as unidades de participação dos fundos. Consequentemente, quando atingia a maioria das unidades de participação no fundo, tinha que ficar com os imóveis todos na sua carteira. Isso aconteceu muito ao Banif, e o Banif tinha uma cota de mercado em fundos imobiliários de quase 7%. Eu não diria tal, mas quer dizer, não sei se há prova para isso. Temos que ir lá atrás, ver se de facto estavam sobreavaliados ou não. O que eu sei é que as novas avaliações que foram pedidas e que foram sendo pedidas e feitas apontavam para valores sucessivamente mais baixos, por causa da crise do imobiliário, porque nós não nos podemos esquecer que vivemos em Portugal. E em Portugal a crise do imobiliário, apesar de não ter tido a expressão que teve em Espanha, a crise do imobiliário foi de facto uma crise forte e prolongada, que está agora finalmente a dar sinais de recuperação. Portanto, eu diria, a carteira de crédito do Banif tinha problemas de rácios de incumprimento elevados, mas estava bem colaterizada. Só que essa colaterização era com imóveis, e como era com imóveis e os imóveis baixaram de valor, o banco teve que continuar a fazer fortes provisões em 2012, 2013 e um bocadinho em 2014. 2015 já é um ano de viragem, onde o banco apresentaria resultados positivos se não tivesse acontecido o que aconteceu. Sr. Doutor, à imagem do desconhecimento da auditoria forense, também desconhece a carta da CMVM ao Conselho de Administração do Banif de 11 de dezembro de 2013? Porque a carta da CMVM de 11 de dezembro de 2013 refere uma quantidade, uma panóplia bastante elevada de deficiências de funcionamento do próprio banco, muitos deles tendo em conta o reporte de informação, o registro de informação e a capacidade que, através dessa informação e da segurança dessa informação,
o banco possa desenvolver a sua atividade de forma regular, sem necessidade desse esforço permanente a que o Sr. se referia. E, portanto, a imagem, o Sr. terá usado uma imagem para referir demasiadas vezes que o banco, que o Banif se transformou num banco moderno, e as sociedades que eram agregadas pelo Banif eram sociedades com uma imagem moderna, mas, pelos vistos, não passava da imagem. Se o Sr. deputado se refere à nossa organização interna em matéria de informação de gestão e de satisfação das exigências dos reportes prudenciais, eu concordaria consigo e lamento, digamos assim, que o nosso crescimento tenha provocado essa deficiência. Mas muitas das dificuldades que nós sentíamos e que os sistemas informáticos não conseguiam de um momento para o outro dar resposta eram ultrapassados, os mapas chegavam ao Banco de Portugal e chegavam ao Banco de Portugal pelo trabalho de dezenas de pessoas que passavam horas infindas a preparar a informação. Como eu disse, esta não é a organização perfeita. Eu tenho consciência completa, perfeita, de que não é esta a organização perfeita e que nós devíamos ter antecipado esta situação. Devíamos ter antecipado. Não antecipámos, por várias razões, já foram aqui explicadas, mas não conseguimos antecipar com a devida antecedência para que o banco, em 2010-2011, que foi quando surgiu todo este problema da Troika, de Portugal, dos ratings, desapareceu tudo e mais alguma coisa o que estava, digamos, ao nosso alcance, o mundo mudou completamente. Nessa altura, nós, de facto, tivemos que tomar consciência, de facto, de que tínhamos um banco que precisava de uma profunda reestruturação, precisava de se reestruturar, tinha que parar. Aliás, percebemos isso em 2010, não foi preciso chegar a 2012, portanto, em 2010 já percebemos isso, e procurámos, na medida do possível, remediar e melhorar o que pudemos, mas não foi suficiente. Temos clara a noção de que deixámos um banco à nova administração que tinha, tinha vários e bons pontos fortes, como eu aqui salientei, mas também tinha pontos fracos no domínio da informação de gestão, da consolidação das contas e do reporte prudencial ao Banco de Portugal. Portanto, tinha essas carências. A auditoria forense aponta uma série de situações que eu não conheço e que poderão, uma vez conhecidas, ser talvez mais bem explicadas, porque também não se pode ouvir só uma parte. Quer dizer, não pode ser só a Deloitte a dizer, olha, é assim, assim, assado, que eu saiba, ninguém rebateu a posição assumida pela Deloitte. Portanto, não sei, esse relatório não é do nosso conhecimento, não foi do nosso conhecimento, portanto, não posso pronunciar mais sobre ele, acho que já me pronunciei demasiado, porque, de facto, não sei absolutamente nada sobre ele. O Sr. só o desconhecimento do relatório da Auditoria Forense da Deloitte, das recomendações que a CMVM elaboram, é que provavelmente nos faz estar aqui numa pertensa situação de antagonia entre a sua posição e, por exemplo, a posição do Dr. António Varela. Contudo, eu gostaria de concluir, Sr. Presidente, no sentido de utilizar também aqui uma figura de imagem que foi utilizada pelo Sr. que muitas vezes se referiu a toda esta operação complexa que durou ao longo de muito tempo como poder acertar ou falhar num jogo de totobola. E basicamente é muita a sensação que nós temos, é que em muitos casos, em muitas vezes, toda a operação e toda a gestão do grupo e do Banif foi efetuada com base num jogo de sorte e azar que tinha por fundamento a vontade de um homem e por ação a aposta de algumas pessoas. Muito obrigado. É um comentário do Sr. Deputado que eu não comento, mas posso, de certa maneira, entender porque é que o faz, porque é que o diz, porque é que faz esse comentário, mas gostava apenas de dizer duas coisas sobre essa matéria. Em primeiro lugar, o Banif, o Grupo Banif,
atingiu, de facto, uma expressão a nível nacional que nunca eu, quando entrei no grupo, pensaria que ele atingisse. Aconteceu uma fatalidade ao grupo, que foi a morte do seu presidente e do seu maior acionista, numa altura péssima, numa altura terrível da vida do banco. E um pouco à deriva, quem ficou procurou encontrar caminhos para o futuro que já foram os mesmos caminhos seguidos pela atual administração. Agora, eu quero dizer que o Banif viveu naturalmente em 2012, em 2013 e em 2014. Realizou prejuízos nestes três anos, mas conseguiu angariar e subscrever aumentos de capital de 450 milhões de euros, dos quais 100 milhões foram subscritos pelos grandes acionistas, mas conseguiu ir ao mercado buscar 350 milhões de euros, muito em cima de uma carteira de clientes fidelizada. Muito em cima de uma carteira de clientes fidelizada. E que, infelizmente, perdeu todo esse dinheiro. Agora, eu pergunto, o Banco de Portugal e a CMVM, se tinham estas dúvidas das auditorias forenses, ou de alguns esqueletos, ou do Brasil, ou fosse do que fosse, em nenhuma ocasião, publicamente, veio rever a situação. E em nunca, nos relatórios que saíam do banco, isto era referido. Portanto, publicamente, a situação nunca foi denunciada. Portanto, só agora é que se vem aqui dizer o que se... Enfim, dizer... Para dizer mal... para dizer mal é fácil, mas agora para dizer e para construir, para dizer construtivamente alguma coisa, eu acho que é preciso ir mais fundo. Foi o que eu tentei fazer em relação ao Brasil. Eu não desculpei a diretoria local, nem desculpei a quebra de confiança que eu tive em relação a uma pessoa que conheço há 20 anos, conheço há 20 e tal anos. Eu não me estou a desculpar disso. Eu também sou, de certa maneira, responsável pelo que aconteceu. Não me estou a desresponsabilizar nessa matéria, mas fui eu e foram mais 400 ou 500 pessoas que no grupo tinham a obrigação de intervir para evitar isto, porque o grupo não é uma coisa, não era aquilo que se diz, não é uma coisa péssima, não há coisas péssimas. Eu nunca poderia classificar o banco de péssimo. Quer dizer, eu nem em relação à informação de gestão que eu digo que era deficiente, eu diria que era péssima. Quanto mais a qualidade da satisfação dos clientes, a qualidade dos produtos, a qualidade dos serviços, a motivação e a qualidade dos colaboradores do banco. Portanto, eu nunca diria que isso era péssimo. Eu diria que sim, era um banco médio, seria um banco bom, pequeno, se formos contar com todas estas características, onde os pontos fracos seriam, de facto, esses. Suficiente informação, etc. Mas nunca essa questão foi abordada. E os clientes do banco foram aos aumentos de capital, já depois de nós sairmos, e a CMVM aprovou as operações. O Banco de Portugal não alterou nenhum dos relatórios que foram publicados. Os auditores não fizeram nenhuma correção às contas, que eu saiba. E, portanto, houve reexpressão de contas, mas por razões que não tinham que ver com erros, omissões ou faltas cometidas pela anterior administração. Portanto, isso não aconteceu no Banif. E, portanto, agora surgem fantasmas que eu verdadeiramente não consigo entender, ainda para mais, quando são, para mim, verdadeiros fantasmas. Quer dizer, essa auditoria forense, para mim, é um fantasma. Nunca ouvi. Em todo o caso, nós temos-la. E, portanto, prova que não é um fantasma. É prova do fantasma. Aliás, não, está ali o fantasma. O fantasma ali está... Faz prova de vida na mão ali do seu, depois, seu deputado relator. Depois de se ver o fantasma, muito bem. É que se pode perceber como é constituído o fantasma e o que é que se deve fazer para... Estava com o microfone desligado. Se quer concluir... Não era para concluir. Muito bem. Sr. Deputado, nós sabemos que fomos informados que a Sra. Deputada Maria Mortágua está a participar numa conferência na sala do Senado, aliás... A mesma conferência que fez com que eu não pudesse estar no início dos trabalhos e, portanto, não tem possibilidades de participar nesta reunião, pelo que pergunto se há mais alguma questão que algum dos senhores deputados queira colocar.
O Sr. Deputado Eurico Brilhante Dias quer colocar duas perguntas, faz favor. Creio que é o único, não é? É. Faz favor, Sr. Deputado. Sr. Doutor, muito obrigado. Eu também tive que sair aqui durante 45 minutos, mas ouvi a sua exposição inicial e as respostas que deu em particular ao nosso colega deputado do CDS, que, e, portanto, tivemos duas horas e, portanto, eu ouvi bastantes respostas e bastantes intervenções, Sr. Doutor. Penso que para nós, ou pelo menos para mim, foi uma audição muito esclarecedora naquilo que era a natureza do banco, a forma como foi construído e foram constituídos os ativos, portanto, os créditos que foi acumulando durante a história desde 1988. Mas eu também disse que era um banco que tinha um risco de incumprimento superior à média do mercado, para um banco que tinha 3% de cota de mercado, entre o crédito e os depósitos, 3, qualquer coisa. Eu tinha duas perguntas muito precisas e apelava à sua vontade de contribuir para nós percebermos melhor alguns dos aspectos. As duas perguntas são as seguintes. Primeira, quando olha para o ativo do Banif em finais de 2011, princípios de 2012, e se eu olhar para a estrutura do ativo do Banif e o comparar com o setor ou com bancos cuja dimensão possa ser até ligeiramente superior, o setor encontra no ativo operações ou peso setorial diferente daquele que encontra noutros bancos? Porque nós temos a percepção, e dou-lhe a nossa percepção, de que o peso setorial era muito superior, em particular na parte do imobiliário e da construção civil e obras públicas, como disse, e que isso tornou o ativo, o conjunto de ativos do banco, bastante mais vulnerável, não só à redução de fundos próprios por via de resultados, mas por um aumento do denominador do core tier 1 dos RWAs. E é por isso que há pouco fiz a precisão entre imparidades e provisões, porque eles não são tecnicamente a mesma coisa, mas o Sr. foi CFO 20 e tal anos, portanto não serei eu, seguramente, que lhe vou explicar, ou que vou discutir consigo o conceito. Portanto, olhando para a estrutura daquele ativo, que administrava e do qual retirava resultados e rendimento, como é que ele comparava com o resto do setor para alguém que tem a sua experiência? A segunda pergunta é uma pergunta que tem... Nós já tivemos aqui muita gente que veio dizer aqui que isso do Banco das Ilhas era uma coisa horrível. Isso do Banco das Ilhas seria impossível, o Banco das Ilhas era uma má solução. Aliás, as afirmações foram de diferentes autores, com diferentes chapéus, se quisermos, e, portanto, não é uma questão da administração do Banif ou do Banco de Portugal. Mas há uma pergunta que lhe tenho que fazer, é que depois de o ouvir, e sabendo que o coração fundamental dos clientes, onde ele tinha alguma massa crítica, é a Madeira e os Açores, e que a forma de captar clientes e de ceder crédito, que seria sempre um crédito para um perfil de cliente diferente do que tinham os outros bancos, digamos, vamos dizer assim, algum cliente com mais risco, eu diria que a rendibilidade de muitos dos balcões e muitas das operações no continente seriam bastante mais baixas que a rendibilidade das operações que tinha na Madeira e nos Açores. E que, por exemplo, quando a DG Comp lhe dizia, lhe dizia assim, não, já foi com o seu assessor, quando dizia, feche balcões e agências no continente e restringe a operação no continente e concentre-se na Madeira e nos Açores, se calhar também estava a pedir para que se concentrassem onde havia massa crítica e maior rendibilidade e onde até a qualidade dos clientes, não é a qualidade intrínseca das pessoas, mas a qualidade dos clientes era diferente face aos clientes que o banco, pela sua natureza, pela sua história, tinha conseguido angariar no continente e, em particular, em algumas regiões fora de Lisboa e Porto, onde também tinha agências. E eu gostava de ter a sua apreciação sobre isso. Madeira e Açores eram, de facto, dois portos seguros do Grupo Banif. E como portos seguros que eram, traduziam-se por clientes muito fidelizados, com boa rendibilidade, portanto, mede-se a rendibilidade dos clientes pelo número médio de produtos, por exemplo, portanto, mais elevado que no continente,
E, ao contrário do que muita gente pensa e do que até se tem dito, o BANIF tinha, com a região autónoma da Madeira e com o seu governo regional, uma atitude e uma postura de ser, por um lado, o maior banco da região, com 28, 29% de cota de mercado, e, por outro lado, ser o banco do setor público administrativo, portanto, onde tínhamos as escolas, as universidades, os hospitais, as contas, portanto, do setor público administrativo. Éramos nós e o Santander, que também tinha o Banco da Madeira, historicamente, e, portanto, mantinha historicamente uma parte do setor público administrativo. Madeira. E, portanto, na Madeira, nós, por exemplo, tínhamos, no total da dívida da região autónoma da Madeira, uma cota inferior à nossa cota de mercado do continente. Nós, na Madeira, a nossa cota de mercado na dívida total da Madeira não chegava a 4%. E a nossa cota global de mercado, considerando vários indicadores, andava pelos 4,5%. O Sr. Deputado disse bem que, no caso do crédito e dos depósitos, porque está a medir na perspectiva do BANIF, era um pouco inferior, mas nós tínhamos 4 bancos em Portugal. E, portanto, só esses 4 bancos tinham, de facto, uma atividade. Tínhamos o Offshore da Madeira, tínhamos o Banco de Investimento, tínhamos o Banco Mais e tínhamos, portanto, eram os 4. Portanto. Ora, isso significa que, de facto, a Madeira era o nosso porto seguro, tal como passou a ser a partir de 1996, quando comprámos o BCA, e entrámos na atividade seguradora comprando a Açoriana, porque o BCA trouxe a Açoriana consigo. Eu penso que o grupo também, de certa maneira, o ter uma seguradora foi um esforço adicional que foi pedido ao grupo BANIF, mas era uma questão estratégica, que em determinada altura fez sentido. Mas, por exemplo, isso fazia sentido nos Açores, mas não fazia sentido na Madeira, onde não tínhamos seguros. Então, eu diria que a Madeira, pelas características que tinha, era uma área onde os nossos clientes eram mais rentáveis individualmente, com menos índice de incumprimento, que depois, no final, houve alguns grandes projetos que aumentaram bastante essa imobiliários que aumentaram bastante esse rácio. E, finalmente, era uma região onde nós tínhamos uma boa relação com o Governo, dando muito pouco, ao contrário do que muita gente pensa, que nós estávamos muito envolvidos e endividados e a favores para aqui, a favores para ali, onde, de facto, tínhamos um envolvimento muito pequeno. Os Açores era uma situação também idêntica, mas em que entrámos depois. E como éramos um banco da Madeira, tivemos sempre ali uns 10 anos de espera até sermos, de facto, aceitos. Porque é preciso perceber a mentalidade insular dos açorianos de um lado e dos madeirenses do outro. E, de facto, o BCA, nós pretendemos manter a personalidade do BCA, e por isso mantivemos o nome, mantivemos sistemas separados, o que tudo complica, tudo isto complica depois a atuação do banco e do grupo. Mas era importante mostrar aos açorianos que o banco se chamava BCA e que tinha um departamento de informática, um departamento de organização, como tinha anteriormente, antes de o comprarmos. Claro que depois fomos simplificando tudo, os departamentos de informática desapareceram, mas tudo com calma, ninguém, não houve problema, digamos, o comendador conseguia, de facto, com o tempo também, ir resolvendo estas questões. Despedimos não sei quantas pessoas na Madeira e nos Açores, sem levantar qualquer problema nas regiões autónomas. E o cliente dos Açores era também um cliente rentável, era um cliente fiel ao banco, continuou a ser fiel a um banco que já era um banco de décadas, e, portanto, eu diria que as regiões autónomas eram os nossos portos seguros. Mas um banco não se justifica apenas pela existência, mesmo com esta dimensão, em duas regiões autónomas que não representam mais de 4% do nosso PIB nacional. Portanto, por um lado, eu compreendo a Direção-Geral da Concorrência a, eventualmente, não querer mais bancos ou achar que há muitos bancos pequenos. Muito bem, mas essa redução também ia, de certa maneira, comprometer o futuro do banco. Porque essa solução acabava por limitar o crescimento do banco e um dia o banco ia desaparecer. Quer dizer, eu não sei se aquilo que existe, qual o objetivo que existe... Os clientes do continente, eu estou a falar em termos médios ou em termos regionais, eram clientes
E era a minha pergunta, peço desculpa, Sr. Presidente, que penso que nesta ronda já não temos interação, mas eram clientes menos rendíveis, eram clientes que geravam menor produto financeiro para o banco? Eu não sei se durante a sua ausência eu terei explicado isso, mas basicamente o que eu expliquei na altura foi que o banco começou praticamente do nada no continente. Tinha Lisboa e Porto e foi começando a abrir agências. A primeira coisa que fizemos foi criar os centros de empresas para trabalhar um segmento que nós escolhemos, que foi as pequenas e médias empresas. E esses centros de empresas surgiram de uma forma completamente inovadora. Foi a McKinsey que veio instalar, digamos assim, e preparar toda a organização desses centros de empresas. Foi uma coisa muito bem feita e que foi seguida e copiada em vários países da Europa. Portanto, teve prémios, etc. Portanto, ou seja, foi um dos primeiros projetos que o BANIF teve no continente. Eu penso que o BANIF no continente tem depois um grande alargamento através do crescimento da rede de agências e vai para o segmento particular de baixo e médio rendimento, portanto, médio-alto, médio e médio-baixo rendimentos, e consegue, de facto, diferenciar-se da concorrência pela personalização dos serviços e pela qualidade dos serviços. O banco, ao contrário de muitos outros bancos que eu conheço, o sistema ia abaixo uma vez por mês, uma hora. E é uma chatice a pessoa estar numa agência de um banco e o sistema está em baixo e está amanhã todo em baixo, hoje. Há 6 ou 7 ou 8 anos atrás, o BANIF tinha, durante um ano, se não me engano, eram 10, 12 horas de sistemas em baixo. Ora, isto era muito importante para a qualidade de serviço e os clientes valorizavam isto, valorizavam o atendimento que tinham e valorizavam. E isto media-se todos os anos na Marktest. A Marktest fazia inquéritos a todos os bancos para saber qual era o grau de satisfação dos clientes, do call center e das agências. E nós, em call center, ganhámos durante 4 anos o primeiro lugar. E em atendimento aos balcões, durante 5 ou 6 ou 7 anos, fomos terceiro ou quarto lugar. Nunca conseguimos o primeiro porque isso era reservado praticamente aos bancos estrangeiros. Mas éramos o primeiro banco nacional em atendimento aos clientes. E, portanto, por isso é que o grau de satisfação dos clientes em matéria de serviços do banco era muito boa. Portanto, quando se diz o banco é péssimo, pode ser péssimo numa coisa qualquer, numa situação específica. Agora, não é péssimo por não ter regulamentos de crédito. Isso não é verdade. O banco tinha regulamentos de crédito, manuais de crédito, scorings, propostas de crédito, políticas de crédito, etc, etc, etc. Tinha tudo o que era preciso. O que não implica que se tivessem tomado decisões erradas no crédito. O que não implica que tivesse havido uma ou outra operação que tivesse sido aprovada incorretamente. Consegue responder à pergunta, que se o cliente... O cliente do continente era menos rentável, porque, como eu disse, é o Porto Seguro, era a Madeira e os Açores, ou seja, o continente era menos rentável, mas era necessário para compor, digamos assim, uma instituição de crédito que fizesse sentido. Uma instituição de crédito só focada nas duas regiões autónomas, a primeira questão que se põe é quem é que manda em quem? Basta ver que, em termos insulares, não é a mesma coisa ser uma madeirense a mandar nos Açores ou uma açoriana a mandar na Madeira. Quando é um continental, o problema não se põe. Não, é verdade. Quando é um continental, o problema não se põe. Estas situações também se viviam no próprio banco. E, portanto, a DGCOM provavelmente não conhecia a realidade do banco. E não quis conhecer mais, talvez porque ao fim de 7 ou 8 relatórios que lá apareceram, já tinha a obrigação de conhecer muito bem o banco. Pois, nessa matéria, eu diria que o ativo do BANIF comparado com o banco, com o sistema bancário, caracterizava-se por 3 grandes diferenças. A primeira grande diferença, quando eu digo já quando saí, portanto em 2012, aí já tinha havido a crise do imobiliário, principalmente dos fundos imobiliários, porque os fundos imobiliários que nós tínhamos, e como eu disse, o BANIF tinha uma cota de mercado em fundos imobiliários muito superior à sua cota natural, 7 ou 8%, quando os fundos imobiliários começaram, nomeadamente os shoppings, as lojas, os armazéns, etc., a não pagar renda, e como nós sabemos, quando um deixa de pagar, dois deixam de pagar, três deixam de pagar, nada acontece, os outros todos deixam de pagar.
A verdade é que o crédito imobiliário, portanto, esses fundos imobiliários, estavam em excesso no balanço, no nosso balanço, quando comparados com os outros bancos. E, portanto, em 2012 tínhamos mais imóveis de investimento do que devíamos ter, mas muito mais, ou seja, devíamos já estar com 1.4 ou 1.5 mil milhões de euros, e esse 1.4 ou 1.5 estava exposto a uma previsível desvalorização por causa da crise do imobiliário, direta. E aí é que eu digo que a imparidade não é necessariamente definitiva, porque o mercado pode recuperar e amanhã podemos vender esses imóveis por um preço superior ao que os adquirimos. Ninguém nos diz o contrário, portanto, não sabemos, só o futuro dirá. Agora, essa era uma situação, portanto, a situação dos fundos imobiliários. Uma segunda área onde o banco era, de certa maneira, diferente do resto do sistema, tinha a ver com o facto de nós não investirmos em dívida pública, nem em setor público administrativo, nem em setor público empresarial, com exceção da Madeira e dos Açores. E, portanto, tínhamos uma exposição muito pequena às empresas públicas ou ao setor público administrativo. Câmaras, hospitais, praticamente não tínhamos nada aí. Portanto, isso também era diferente daquilo que eram os balanços dos bancos do sistema. E, em terceiro lugar, tínhamos também uma exposição relativamente maior em matéria de rácio de crédito sobre depósitos. Ou seja, em 2009-2010, muito do funding do Banif era conseguido porque o Banif tinha um bom rating em 2008-2009 e usámos bastante do funding que nos ofereciam as instituições de crédito europeias por causa do nosso rating, basicamente. E, portanto, eu diria que, quando comparados com a média do sistema bancário, nós estaríamos talvez com um rácio de depósitos contra crédito talvez 7-8% acima da média, da média dos grandes bancos. Portanto, eram estas três situações que eu caracterizaria como algo diferentes da média dos ativos do sistema. Se o Presidente me permitir, eu só tinha uma questão, que é... Isso não obrigou, a partir de determinada altura com a crise económica mais profunda em 2009, a que o Banif tivesse que remunerar depósitos para captar liquidez acima do mercado? É verdade. Aliás, eu disse aqui há pouco que na composição dos 1.100 milhões de euros que foram necessários para a recapitalização do Banif, claramente aparecem 320 milhões que são uma almofada do próprio Banco de Portugal, mas aparecem também 120 milhões de euros que o próprio Dr. Jorge Tomé anunciou publicamente numa das suas entrevistas, que estavam a penalizar os capitais próprios do banco, porque o Banco de Portugal penaliza os capitais próprios na medida em que os depósitos sejam pagos a taxa superior à média do sistema. E, portanto, é verdade, o Banif, para captar e para concorrer com os grandes bancos, em determinada altura, para não perder depósitos, teve que subir as taxas de remuneração desses depósitos. Entre 2010 e 2011, portanto, começou em 2010 até à nossa saída. E penso que se agravou, porque quando nós saímos, essa penalização andava pelos 20 milhões de euros e, ao fim de 2012... segundo a informação do Dr. Jorge Tomé nessa tal entrevista, estaria em 120 milhões. Portanto, ou seja, houve, por assim dizer, uma necessidade maior ainda durante o ano de 2012 de pagar para que os depósitos não saíssem. Não era tanto para os depósitos virem para o banco, mas era muito mais no sentido da retenção desses depósitos no banco. Muito obrigado. Sr. Duarte Almeida, agradeço a sua colaboração. Vamos dar por concluída esta audição, lembrando que temos a próxima audição, será na quinta-feira, às 17h30, se o plenário já tiver terminado, ou no final do plenário, se ainda não tiver terminado às 17h30, trata-se de... É um agendamento protestativo e, portanto, previsivelmente terá votações no final. Portanto, concluiremos, reuniremos ou às 17h30, ou após o plenário, para ouvir a doutora Maria Luísa Albuquerque. Tá bom? Estou encerrado os trabalhos. Boa tarde.